Todos estão hoje aí, né? Todos, Ângela, tá aí? Fábio Du, Custódio, Dr. João, Zé Rupo está aí. Senhores vereadores, por gentileza adelantada nos seus lugares. Boa noite a todos. Invocando as bênçãos e a proteção de Deus, a Câmara Municipal de Paulínia dá início aos trabalhos desta sessão. Ordem dos trabalhos para a 19 ª sessão ordinária ser realizada no dia 14 de outubro de 2014, terça-feira. Solicito ao senhor secretário que faça o controle de presença dos senhores vereadores. Todos os vereadores encontram-se presentes com a ausência do vereador Marquinho da Bola. Peço ao senhor secretário que faça leitura das correspondências recebidas. As correspondências estão disponíveis na secretaria. Peço ao senhor secretário que faça leitura das ementas e indicações. Número 854, do vereador Sandro Caprino, sugerindo ao Executivo a pintura de faixa de pedestre em frente ao OBS do Parque da Represa. Número 855, do vereador Sandro Caprino, propondo ao Executivo estudos que viabilizem. Que a vacinação contra hepatite tipo A seja estendida às crianças até 5 anos em nosso município. município. Número 856, do vereador Marquinho da Bola, que sugere à Executiva a realização do Festival Comida de Boteco em Paulínia. Número 857, do vereador Marquinho da Bola, sugerindo à executiva a realização de campanha de conscientização de linfoma e leucemia. Número 858, do vereador Marquinho da Bola. Que compõe a realização de cursos de informática nos centros comunitários do município. Número 859, do vereador Marquinho da Bola, que solicita ampla reforma no ginásio de esportes Agostinho Fávaro Lara, no bairro João Aranha. Número 860, do vereador Marquinho da Bola, indicando ao executivo a reforma do ponto de ônibus localizado na Avenida José Paulino, na altura do número 680, antiga rodoviária. Número 861, do vereador Dr. João Mota, sugerindo ao executivo que seja sempre afixado em todas as farmácias das UBS uma lista de remédios que estiverem em falta com a previsão de chegada. Número 862, do vereador Dr. João Mota, que propõe ao executivo a instalação de taxões que refaça a sinalização de solo e realize a troca de placa de pare. No acesso à rua Antônio Gomes de Lima à Avenida dos Expedicionários, em frente à Guarda Municipal. Número 863, do vereador João Mota, indicando ao Executiva a instalação de redutor de velocidade na Avenida Duque de Caxias, na altura do número 1021, no bairro João Aranha. Número 864, do vereador João Mota, que propõe ao executivo a criação de programa de atenção ao estagiário. Número 865, do vereador João Mota, sugerindo ao Executivo que disponibilize os horários das linhas dos ônibus universitários através de placas afixadas nos pontos conforme especifica. Número 866, do vereador João Mota, solicitando ao Executivo melhorias na iluminação do estacionamento do PIR do Parque da Represa. Número 867, do vereador João Mota. Que propõe à Executivo a instalação de lixeiras em toda a extensão da ciclovia da Avenida João Aranha, conforme especifica. Número 868, do vereador Marquinho Fiorella, sugerindo ao Executivo a denominação de uma praça ou via pública no município em nome de Mário Furlan. Número 869, do vereador Marquinho Fiorella, propondo à Executivo estudos visando a reciclagem dos papéis e jornais inutilizados pelos órgãos públicos do município. Número 870, do vereador Marquinho Fiorella, que sugere ao executivo estudos visando medidas de segurança no trânsito do cruzamento da Avenida João Aranha com as ruas Ercília Gomes Navarro e Adolfo Botasso, no bairro Vila Nunes, devido ao alto índice de acidentes no local. Número 871, do vereador Marquinho Fiorella, que propõe ao executivo que, nas informações e notícias relacionadas aos bairros do município, fornecidas através do Semanário Oficial e Jornais da Cidade, Sejam colocados o nome da região a qual pertence, conforme Lei número 3265 de 2012, que trata da divisão geográfica do município. Número 872, do vereador Custódio Campos, sugerindo ao Executivo Estudos para Implantação de lousas digitais no Centro de Ensino Profissionalizante Osmar Passarelli Silveira, CEMEP. Número 873, do vereador Custódio Campos. Indicando ao Executivo avaliação e adequações no quadro de energia do Centro de Ensino Profissionalizante Osmar Passarela, Passarelli Silveira CEMEP. Número 874, do vereador Zé Coco, que sugere à Executiva a elaboração do projeto de lei denominado Rosa Possali Cavalieri, a rua 5, do bairro do Residencial Vila Franca. Número 875, do vereador Zé Coco, que propõe à Executiva a implantação do programa de tratamento a bronquiolite da Rede Municipal de Saúde. Número 876, do vereador Zé Coco, solicitando a Executiva a manutenção dos redutores de velocidade na Avenida Oswaldo Piva, nas proximidades dos números 2629 e 2441, no bairro Jardim P Número 877, do vereador Zé Coco, Sugerindo ao Executivo a inclusão de profissionais de psicologia e assistencialismo social na rede de ensino municipal. Número 878, do vereador Zé Coco, que solicita ao Executivo adequação e melhorias para o devido escoamento da água na Avenida Antônio Fadim, no bairro Cascata. Número 879, do vereador Gustavo Atecola, sugerindo ao Executivo a construção de balão de retorno na confluência da Avenida José Pucinelli com a Avenida José Mário Demarete e Bardu, para acesso ao bairro Via Cava. Número 880, do vereador Gustavo Atecola, solicitando ao Executivo que capacite os agentes de saúde e desenvolva a campanha para o combate contra o mosquito causador da febre chikungunya. Número 881, do vereador Gustavo Atecola, propondo ao Executivo mudança de itinerário da linha de ônibus do bairro São José, conforme especifica. Número 882, da vereadora Cimeia Zanon, que solicita ao Executivo a inclusão no calendário oficial de eventos do município a campanha Outubro Rosa, a partir do ano de 2015. Número 883, da vereadora Cimeia Zanon, propondo ao Executivo que seja fixado nos portais de entradas do município, no mês de outubro, o laço cor-de-rosa, que simboliza mu mundialmente a luta contra o câncer de mama. Número 884, da vereadora Cimeia Zanon, Sugerindo ao executivo a realização de estudos a fim de promover curso, cursos e palestras gratuitas, incentivando o empreendedorismo aos feirantes do nosso município. Número 885, da vereadora Simea Zanon, que sugere ao executivo melhorias na recepção do prédio da DITAM, divisão de trânsito de Paulínia, conforme especifica. Número 886, da vereadora Simea Zanon. Solicitando ao Executivo que determine ao setor competente o recapeamento da rua Francisco Brás do Prado, na altura do número 656, no bairro Bom Retiro. Número 887, do vereador Fábio Valadão, que propõe ao Executivo a colocação urgente de faixas elevadas em frente ao ginásio de Esportes Agostinho Fávaro, Lara, no bairro João Aranha. Número 888, do vereador Fábio Valadão, indicando a mudança de itinerário do transporte coletivo urbano que passa na rua Diácomo Rovares, em frente à creche Regina Maria de Matos de Souza. Número 889, do vereador Duca Zelato, que indica ao Executivo a disponibilização de transporte adaptado para os pacientes do, do CETREM que possuem deficiências físicas ou mobilidade reduzida. Número 890, do vereador Duca Zelato, que propõe ao Executivo a reforma e substituição do playground da Praça do Sol, no bairro Monte Alegre III. Número 891, do vereador Duca Zelato, sugerindo ao Executivo a instalação de iluminação no estacionamento da UBS Jardim Planalto. Número 892, do vereador Duca Zelato, que sugere ao Executivo a denominação de Antônio Domingos Carmelini, a rua 6, no bairro Recanto Feliz. Número 893, do vereador Danilo Barros, indicando ao Executivo que determine ao setor competente o recapeamento asfáltico da Rua João Vansan, na altura do número 480, no bairro São José. Número 894, do vereador Danilo Barros, que propõe ao executivo a instalação de um redutor de velocidade ou uma lombada eletrônica na Avenida José Padovani, na altura do número 874, no bairro Jardim Leonor. Número 895, da vereadora Ângela Duarte, solicitando ao executivo o recapiamento asfáltico na Avenida Antônio Batista Piva, no cruzamento da Avenida Dr. René Penha, Chaves, altura 31, no bairro Monte Alegre. Número 896, da vereadora Ângela Duarte, que propõe ao executivo a sinalização de solo e cobertura no ponto de ônibus na Avenida Luiz Batista de Souza, na altura do número 817, no bairro Bom Retiro, sentido Bairro Centro e Centro Bairro. Número 897, do vereador Tiguila Paz, solicitando ao executivo providências tomadas junto à SABESP para o tratamento do esgoto. Que corre a céu aberto entre as ruas Carlos Fabiano Ferrari e Ezequias Ferreira de Souza, com a Rua 20, no bairro São José II. Número 898, do vereador Tiguila Paz, propondo ao Executivo a alteração da Lei Municipal número 2880, de 19 de julho de 2007, que dispõe sobre os benefícios e incentivos às empresas que se, que se estabeleçam no município de Paulínia e da Outras Providências. Número 899, do vereador Tiguila Paz, que propõe à Executiva a denominação de João Floriano à rua 5, do condomínio Campos do Conde 2. Número 900, do vereador Tiguila Paz, solicitando ao Executivo a construção de uma praça de lazer na área compreendida entre as ruas José Bonifácio, Dr. Antônio Haddad e Rodrigues Alves, no bairro João Aranha. Antes de passar à segunda parte, a ordem do dia. Gostaria de agradecer e cumprimentar a presença do senhor Ademir Pereira, secretário de Governo Municipal, também do senhor Cícero Luiz de Brito, secretário de Segurança Pública, a presença também do senhor Benedito Gregório, conhecido carinhosamente como Caxambu, ex-vereador desta Casa. Agradecer também a presença do senhor Jurandir Matos, ex-vereador e presidente desta Câmara Municipal. Também ag agradecer a presença da Guarda Municipal de Paulínia, toda a imprensa local e também toda a população aqui presente. Sejam todos bem-vindos. A palavra está livre aos vereadores que quiserem fazer uso. Vereador Zé Coco. Boa noite, senhor presidente, novos vereadores, vereadora, público presente, imprensa presente. Polícia Militar, Guarda Municipal, funcionários dessa casa, funcionários da prefeitura, diretores, secretário, líder de governo. Gostaria de iniciar minha fala parabenizando ao deputado Campos Machado por mais uma vitória com mais de 192 mil votos no Estado de São Paulo. Gostaria de parabenizar também o presidente do PTB paulinense vice prefeito francisco almeida bonavita barros pelo por mais uma vitória com o nosso deputado a qual já votei seis vezes também gostaria de parabenizar a equipe o apoio os amigos a minha equipe a assessoria pelo trabalho que nós desenvolvemos uma disputa acirrada um número muito grande de votos brancos e nulo, tendo em vista que aumentou em torno de mais de 13 mil votos de 2010 para cá. Hoje Paulínia conta com 64 mil eleitores e a cidade vai crescendo, aumentando e fica mais difícil a gente conseguir o voto. Mas o voto que também levou o nosso deputado à sétima vitória, ao deputado Campos Machado, ao deputado federal Marqueselli, a qual eu tive o privilégio de votar pela primeira vez, com mais de 800 votos em Paulínia. Também, parabenizar a nossa candidata do PTB pela primeira vez, senadora, candidata ao Senado, Marlene Campos Machado, por uma brilhante votação com mais de 330 mil votos, sinal que a, as mulheres estão cada vez sendo mais aceitas na política, comandando a política, mais dedicada. Gostaria de deixar, em nome da deputada, cumprimentar todas as mulheres presentes aqui e agradecer ao povo paulinense por mais esse voto de confiança que recebemos. Então, senhor presidente. Gostaria de agradecer à população por estar hoje aqui presente no plenário. Gostaria de agradecer a todos que estão pela internet acompanhando o trabalho dos seus representantes vereadores e acompanhando. E uma boa noite a todos. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Dr. João Bota. Boa noite a todos e a todas, vereadores, vereadoras. Imprensa, população, militantes partidários. Fico muito feliz de ver muitos companheiros do PT aqui. Saúdo a todos os militantes, na pessoa do nosso presidente Cícero, que vi aqui há pouco. Braço, Cícero. Autoridades, membros da Guarda Municipal, munícipes em geral e todas as pessoas que nos assistem pela internet, minhas saudações. Eu queria por primeiro falar da minha preocupação com a parceria público-privada do Parque Brasil 500 e pedir a todos os colegas vereadores que todos estejam acompanhando, não obstante não ter chegado ainda, Nenhum projeto referente a ela aqui nesta casa, diante da vultuosidade que envolve e diante da nossa função de fiscalização, todos têm que estar tá atentos, têm que estar sabendo o que está acontecendo e formar a sua convicção, ou sim ou não, favorável ou contrário, mas todos os vereadores dessa casa têm que estar tá acompanhando de perto. Porque a população está é, acompanhando também, a população está indagando da necessidade de tamanha obra em função de todos os problemas que, que estamos enfrentando em áreas essenciais, como saúde e educação, como eu venho amplamente falado. Né? Então, a população indaga da. da plausibilidade da oportunidade da necessidade de um projeto tão grandioso diante de tantas necessidades básicas e primordiais que temos né é, vejo em primeira análise eu participei da audiência pública que se realizou na semana passada mas ali foi feito de uma forma bem rápida e não foi muito debatido e difundido, eu acredito que merece um debate aprofundado com os setores da nossa sociedade, com toda a nossa comunidade, a comunidade tem que dar a sua opinião e saber bem como que funciona, o que vai ser feito. Né? A priori, eu acho que existe uma vantagem excessiva no projeto que se mostra ali para o parceiro privado, e se tiver uma vantagem excessiva para o parceiro privado, é porque para o município não é muito vantajoso, igual eu falei isso numa análise especial que merece maior detalhamento. E vou fazer, porque já estou com todo o projeto, com todas as páginas que envolvem o projeto e todas as informações também. Assim como a população está acompanhando, a gente tem que estar tá acompanhando também. Acredito que seria conveniente que viesse alguém. Do executivo nessa casa, explicar e explanar para os vereadores para dar uma transparência ainda maior. Então, por enquanto, é só. Obrigado. Vereadora Cimeza, não com a palavra. Boa noite a todos. Boa noite, presidente, nobres vereadores. Gostaria, em primeiro lugar, de fazer referência à nossa última votação. Nosso colega Danilo Barros, pela primeira vez. Com, com expressão, com muita expressão na, na votação daqui de Paulínia. Primeira vez deputado com esse número de votos. Parabéns, vereador. Parabéns mesmo à sua equipe, que mostrou, na verdade, ela, você, seriedade, comprometimento com a nossa população. Parabéns, de coração, meu querido. E continua assim que você vai longe, menino. Gostaria também, presidente, de estar tá fazendo a menção sobre a reunião que nós tivemos agora há pouco sobre a parceria da polícia militar e do e da polícia da guarda municipal do município dos índices que abaixaram, abaixaram bastante é, fiquei feliz na verdade quero parabenizar o tenente cambuí capitão cambuí aliás e o nosso secretário da guarda municipal Cícero Brito pela competência na verdade que vem atuando no nosso município e os números né foi o que nós vimos hoje com a palestra do capitão Cambuí do guarda municipal Paulo e do Chaves também da guarda municipal era só isso presidente boa noite vereador Zé Coco Senhor presidente, gostaria de uma informação a respeito do PP que o companheiro João disse. Vem para casa ou não vem, presidente? O senhor pode responder para a gente, para saber se esse projeto vem para casa ou não? Esse projeto Será? é. Quando virar projeto, pode ser que venha. É de argumento do executivo, de autoria do executivo. Então não dá para a gente saber se vem para cá ou não. Ou precisa é. passar pela câmara ou pode ser por decreto mesmo? Depende da forma que ele vai ser feito. Nós não temos como, como saber. Obrigado, senhor presidente. Vereador Sandro. Queria cumprimentar o senhor presidente, senhor vereadores e vereadoras, público presente, aos partidos políticos, à imprensa. É, queria cumprimentar a todos e a população que está na internet. Quero começar dando os parabéns ao capitão Cambuí e ao nosso secretário Cícero junto com a Guarda, com o Paulo, com o Chaves, que essa reunião me empolgou muito, que os índices vem melhorando muito na nossa cidade, sei que nós temos que avançar mais, mas essa integração foi importante do nosso governo através do nosso secretário e da Guarda. E eu fiquei animado. E parabéns, viu, secretário? Parabéns à Guarda, parabéns à Polícia Militar. E, com certeza, vai melhorar muito mais com o trabalho de vocês. Então, de parabéns. É, quero aproveitar a oportunidade, como na última sessão não deu, e, e falar um pouco do PRB na cidade de Paulínia fala um pouco do trabalho não só do vereador mas do grupo porque o vereador sozinho não é nada o vereador é forte com grupo forte o vereador é forte com partido forte né Brizolinha o vereador é forte com militância e isso foi provado nessa reunião assim que nessa eleição e independente de algumas pessoas falarem a urna prova tudo a urna prova aceitação do trabalho quero dar parabéns também a todos os vereadores aqui pelo trabalho cada um com seu deputado cada um pelo seu partido e foram vitoriosos também só queria lembrar com a ordem do partido do prb há um mês atrás o presidente nacional estadual sabiamente sabia do crescimento do celso Sussumano e passou a ordem coordenei 30 cidades especialmente a nossa cidade de paulínia tiramos uma parte do nosso grupo e foi um sucesso falar que é fácil, é fácil pedir voto para os céus mas se você comparar o índice de todas as cidades metropolitanas os índices foram 2%, um algumas atingiu maior mas Paulínia foi mais de 10% da votação isso é trabalho e isso eu agradeço à população de Paulínia que acreditou e eu agradeço ao partido, aos pré-candidatos do PRB e à população em especial Roberto Alves, que era o nosso candidato 1991 e o Vinícius que nós prometemos também que foi um, um grande lutador pela nossa cidade 178 votos chegamos a quase 14% dos votos válidos de Paulínia trabalhamos para o Jorge Wilson 721 votos Gilmaci, 270 e Sebastião 885 votos isso mostra algumas pessoas gostando ou não desculpa do meu desabafo não para os senhores que estão aqui, nem para os senhores vereadores, mas sim para algumas pessoas que não perdem a oportunidade de falar. Mostra a força do nosso partido em nossa cidade. Mostra a força do nosso trabalho junto com o nosso governo nessa cidade. E todos estão de parabéns. É isso que eu queria deixar registrado e todos foram eleitos. E também lembrar que tem o pastor Cezinha da Madureira que dois assessores meus junto com os pastores conseguiram 366 votos. Isso é grupo, meus amigos. Isso é partido. Isso é amizade. E deixar bem claro que o mérito não é desse vereador. O mérito é de Deus e de todos que estão envolvidos no trabalho. Então todos estão de parabéns. Queria também não perder a oportunidade. Porque falaram que eu perdi a oportunidade fala besteira, meu amigo Danilo Barros. Né? Parabéns pelos seus 5.048 votos na cidade, mostrando que você é uma liderança, uma liderança forte e ganhei minha aposta. Dois almoços. Está convidado e eu tinha certeza que você não perdia eleição para ninguém, para nenhum deputado estadual nessa cidade. Eu tinha certeza e ficou provado. Que tem pessoas que não têm mais espaço na cidade e tem que deixar oportunidade para outros que estão começando. Parabéns, e mais uma vez, apesar que nós somos sujeitos a erros, eu vou errar, mas não falei besteira, apostei em você e você ganhou, Danilo. Estou feliz, parabéns pela sua votação. E a, até o momento é só isso, presidente. Obrigado. É, antes de passar a palavra para o vereador Dr. João Motta, só para esclarecer um pouco mais profundamente sua pergunta. Vereador Zé Coco, a lei número 2829, é, votada em 2006, deixou clara a lei de parcerias públicas e privadas do município de Paulínia. Então, foi feita a audiência pública agora e acredito que com o chamamento público já seja resolvido, não precisa vir para a Câmara Municipal. Vereador João Mota, com a palavra. até mesmo no questionamento do, do companheiro Zé Coco, né, que. Eu entendo que questões de relevância na sociedade, mesmo que não passem por aqui, cada vereador tem que estar acompanhando. Então foi isso que eu disse. O que não passa por aqui, mas tem uma importância grande na nossa cidade, cabe a nós todos acompanharmos, né? Então estamos por dentro, saber o que está acontecendo, tal, independente do projeto passar por aqui ou não. Então a população tem que acompanhar e nós, representantes da população também. Obrigado. José. Obrigado, senhor presidente. Gostei da resposta e dizer ao vereador Dr. João Mota que com certeza estarei acompanhando e fiscalizando também. E também, senhor presidente, pedindo licença mais um segundo da palavra, gostaria de parabenizar a Secretaria de Turismo pela belíssima festa que foi feita no João, no, na frente do Leonor, ao lado do ginásio, que eles falam João Aranha, por trazer tanta alegria às crianças no dia das crianças. Obrigado, senhor presidente. Vereador Sandro? Só, só para lembrar também, que eu esqueci de falar que o PRB nessa eleição foi a terceira maior bancada do estado, com oito federais. E fizemos quatro estaduais e 21 deputados federais no Brasil todo. E quem sabe a gente ganha o governo do Estado também. E queria, também queria dar parabéns à Secretaria de Turismo, através da nossa secretária, pelo brilhante evento, o nosso prefeito. No bairro João Aranha estive presente no período da tarde. E nós vimos a alegria da população, das crianças, e uma bela festa foi feita para a população de Paulina. Queria também deixar aqui meus parabéns, Sr. Presidente. Vereador Custódio Campo, com a palavra. Boa noite, boa noite, senhor presidente. Boa noite, vereadores, colegas e público aqui presente. população, agora sim. Bem. Boa noite a todos e todas, que já nominei aqui, a meus companheiros e companheiras do Partido dos Trabalhadores, ao Cícero, meu presidente. Aos profissionais da Guarda Municipal, os profissionais da Polícia Militar, funcionários e funcionárias dessa casa, meu boa noite. Quero saudar também aqui os membros da, do Grêmio Estudantil do CEMEP, que se organizaram lá na escola e constituíram um Grêmio, os alunos, as alunas, né, organizadamente. Lutando pelos seus direitos, pela mobilização, pelo exercício da cidadania e da política, e buscando parcerias com a Câmara de Vereadores também, reivindicando melhorias na qualidade do ensino e das condições da escola. Estou apresentando duas proposituras nessa sessão aqui, que são frutos da discussão, o debate deles lá, para a melhoria da qualidade do, das instalações lá, pedindo a lousa digital e também a melhoria no, na distribuição do quadro de esse microfone aqui, acho que não está legal. Assim. Vou fazer essa saudação aos membros do Grêmio, né? gostaria senhor presidente também de saudar aqui a, a reunião organizada pela presidência antes dessa sessão juntamente com a guarda e com a, o comando da Polícia militar que apresentam aos vereadores indicadores bastante positivos aí da, da segurança em nosso município há outros eh, entendimentos né há pessoas que as, que as Está bem, né? Há vários. É, permissão para ficar de pé, senhor presidente? É, vários entendimentos que a segurança não está na maneira que foi apresentada hoje, mas é importante que haja a divulgação desses índices oficiais para que também haja esse debate e que as pessoas, muitas vezes não apresentam, não levam suas reclamações, não fazem, registram boletins de ocorrência, então, ah, lógico que a, tanto a Polícia Militar quanto a Guarda Municipal trabalha com os índices ah, apresentados ah, pelas ocorrências da população. Quero tratar aqui, senhor presidente, para finalizar minha fala aqui, dizer da... Da satisfação nossa de ver a nossa presidenta Dilma no segundo turno, de uma maneira bastante é, fortalecida, aí, na, com a, a preferência da população brasileira, principalmente nas regiões onde o governo participou, onde o governo atuou e levou a, medidas. Que melhorassem a vida da população de todo o Brasil e ajudando regiões carentes de uma maneira que ajudasse todo o país. Então, é, houve iniciativas do governo federal que contribuíram para a melhoria da qualidade de vida do povo brasileiro. A, aqui em Paulínia, nós temos várias medidas do governo, atuações que o governo federal. Tem se empenhado para melhorar a qualidade de vida do povo paulinense também. Haja visto que, em torno de 2.500 bolsas famílias são entregues aos paulinenses, centenas de bolsas no ProUni para famílias e filhos e filhas dos trabalhadores tenham acesso ao ensino universitário. Através do ProUni, centenas também através do FIES, e dois loteamentos que tiveram a intervenção da Caixa Econômica Federal, através do programa Minha Casa Minha Vida. Então, quase 1.500 casas, pelo selo do programa Minha Casa Minha Vida, aqui na região do João Aranha, o pazete que teve o selo do programa Minha Casa Minha Vida e também o Vida Nova que estamos aí aguardando né, ansiosamente que possam ser entregues à população paulinense. Gostaria finalmente, senhor presidente, de conclamar os dirigentes, a militância, que junto com o meu presidente Cícero possam estar atuando de maneira que ele possa levar à população essas mensagens positivas. Então gostaria de, pessoalmente, tratar aqui com meus colegas vereadores membros do PC do B, do PROS, do PP e do PRB, partidos que estão aí agregados à nossa, ao nosso projeto para continuar a mudança através de um projeto de mais futuro e melhoria de vida para o povo brasileiro. Muito obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos e todas. Vereador doutor Gustavo Atecola com a palavra. Boa noite, presidente. Boa noite, demais vereadores. Boa noite às autoridades presentes. Boa noite ao à Guarda. E boa noite ao público presente. Presidente, eu queria começar a minha fala pela reunião que nós tivemos hoje aí e parabenizar essa integração entre a Polícia Militar e a Guarda. Parabéns ao Cícero, que veio aí hoje representado pelo Paulo e pelo Chaves, e parabéns também à polícia militar que veio representada pelo capitão Cambuí. E também parabenizo eles pelas iniciativa de criar incentivos para as guardas, tanto para para militar quanto para a guarda municipal, aonde um deles é a questão da eleição do guarda municipal do mês, do policial militar do mês. Conforme a ação que esse guarda se envolveu e ajudou o nosso município a evitar mais um problema que seria para a cidade na questão da segurança. Então, tanto de parabéns, foram mostrados os números. A gente viu que essa integração realmente está tendo eficácia, está melhorando os números em relação à segurança. Isso é muito importante, a gente espera que venha a melhorar cada vez mais. Queria também parabenizar nosso amigo, companheiro de casa, Danilo. Até falei para ele, falei, Danilo, você pode ficar tranquilo, você vai ser o deputado estadual mais votado da nossa cidade, e realmente isso aconteceu, está de parabéns o Danilo, junto com a sua equipe, parabéns, Danilo, continua o seu trabalho, é isso aí, tem que pôr a cara mesmo e fazer e mostrar o seu trabalho. Parabéns. E gostaria também de falar de uma indicação deste vereador, que é a minha indicação de número 879, onde eu coloco a questão... Desculpa, de número 880, onde eu falo a questão de fazer uma campanha com relação à febre né Até é difícil falar o nome aí. É uma febre originária lá da África e está chegando no Brasil. Ela é transmitida pelo mosquito da dengue e também pelo mosquito da febre amarela. E já temos casos na Bahia e no Amapá. Então a gente tem que começar a ficar preocupado e começar a fazer as campanhas devido ao risco disso descer para o nosso estado, vim descer aqui para o Sudeste e existe um risco mortal a dengue a gente tem um risco de 2% na questão da dengue hemorragem de morte das pessoas que pegam dengue e na questão desta febre o risco é de 1% de morte. então a gente tem que evitar esse 1%. Então gostaria que o executivo fizesse esse trabalho de campanha para que a gente não tenha problemas futuros, Inclusive essa doença ela causa uma dor articular importante e essa dor articular pode durar até por um ano. Então deve ser fácil ficar com uma dor na articulação durante um ano devido a um vírus. Então peço ao executivo que faça a campanha para que não tenhamos risco na nossa cidade. Uma boa noite a todos. Vereador João Mota. Boa noite presidente, boa noite vereador. Eu também não poderia deixar de agradecer à Guarda Municipal, à Polícia Militar, por seu excelente serviço que vem prestando na cidade. Quando é para criticar, a gente critica. Quando tem que elogiar, a gente elogia também. Então, parabéns para a Guarda, parabéns para a Polícia Militar, parabéns para o Cícero, nosso secretário, e parabenizar o Danilo também por sua excelente votação em Paulínia. Obrigado. Vereador, Dr. Fábio Valadão. Senhor Presidente, nobres companheiros, companheiras, lideranças políticas, público presente, boa noite. Gostaria de iniciar, presidente, fazendo pequenos comentários em relação às eleições, como os companheiros que me antecederam, as eleições do primeiro turno que parece transcorreram na mais perfeita tranquilidade e harmonia temos ainda aí o segundo turno da presidência da República, mas já temos o governador eleito do, do estado, o senador eleito, os deputados estaduais e federais, e não há como também passar pa, por esse assunto sem parabenizar os candidatos que tiveram a coragem e é assim que eu coloco de colocar o nome na disputa tanto da nossa cidade quanto candidatos apoiados por nós vereadores em nome do Danilo que muito orgulhou aqui a, a nós, aos vereadores. Foi um menino que colocou o nome na disputa, talvez no pior momento político da história da cidade. E muito bacana, passou pelo crivo da população. Parabéns, parabéns como colega de Câmara. Tenho certeza que você deve ter ficado muito contente, assim como toda a sua equipe, todo mundo que trabalhou contigo. Gostaria, segundo o assunto, falar sobre o dia 15 de outubro que é o dia do professor. Então, eu pedi para uma pessoa ligada a mim fazer uma pesquisa, e o que eu achei mais bacana, eu pedi para que ela fizesse um paralelo entre o Brasil e o Japão no que se refere à questão da educação. E tem um artigo de uma, uma pessoa chamada Erika Tamura, na Folha de São Paulo, e ela mora em Josso, no Japão, e ela escreveu exatamente sobre esse assunto, as diferenças que existem entre o que a sociedade acha do professor no Japão, o quanto o professor japonês é reverenciado lá. E é bacana porque nós ficamos absolutamente de boca aberta no período da Copa do Mundo com a educação dos japoneses que visitaram o nosso país, ao ponto de a gente achar estranho o fato daquelas pessoas limparem os estádios logo após assistirem aos jogos, e isso tem uma explicação, porque lá o professor é tratado com respeito, é tratado com dignidade, e tem uma situação muito bacana que o sensei lá, né, o mestre, segundo a tradição japonesa, é a única... É, é, é o único segmento que não deve reverenciar o imperador. Então, a tradição japonesa, todos devem reverenciar o imperador abaixando a cabeça, menos o professor, porque eles entendem que sem o professor não existiria nem mesmo o imperador. Então, desejo aqui é, sucesso a todos os professores de todos os segmentos do nosso país, da nossa cidade. É uma pena que a educação do nosso município é uma piada. E em vez do prefeito ficar fazendo é, investimentos maciços, por exemplo, na indústria cinematográfica, eu deixo aqui uma sugestão. Por que não cria um evento? Ou por que, é que não cria um incentivo? Ou por que, é que não cria algo que reverencie essas pessoas que trazem educação aqui para as pessoas da nossa cidade? Então, deixo aqui o meu respeito, admiração e os meus cumprimentos. A todos os professores da nossa cidade e do nosso país. Colegas que me antecederam também falaram de segurança pública. Eu não tive oportunidade de participar da reunião, tanto que cheguei até um pouco atrasado na sessão, mas depois eu pego junto à minha assessoria o que foi tratado. Mas eu até tentei entrar na internet aqui, não consegui, e faço questão de procurar a Polícia Militar para fazer essa checagem, porque. Saiu no jornal agora, de Paulínia, salvo engano, da semana passada, e eu vou fazer essa checagem, que cresce em 30% o número de roubos em Paulínia. Isso aqui é dados da Secretaria Pública do Estado de São Paulo. Então, eu, eu ainda não sei o teor da reunião, eu não sei da onde foram tirados os números, eu não sei qual foi aí o comparativo. Entrei aqui, inclusive, no site de segurança pública do Estado de São Paulo... Onde trazem todas as ocorrências, e pelo que eu vi aqui, tanto aporte de entorpecentes, ocorrência de porte legal, número de armas apreendidas, enfim, está tudo mais ou menos parecido em todos os meses do ano. Eu não vi aqui, pelo menos, os dados lançados no site da Secretaria Pública de Segurança do Estado de São Paulo, essa queda acentuada que está sendo tratado aqui pelos colegas que me antecederam. Mas eu faço questão de buscar maiores informações junto ao comandante da PM, né, principalmente, e ao secretário de segurança da cidade, porque a porta de entrada que, pelo menos, eu tenho da segurança da cidade é a delegacia de polícia, e para quem teve é, é, oportunidade de lá comparecer, ver a situação, por exemplo, que está a nossa polícia civil aqui da cidade, né? as instalações são precárias, a informação que eu tenho aqui é lá na delegacia, nem mesmo internet nós temos, né? os equipamentos estão absolutamente obsoletos, os computadores que existem, por exemplo, na delegacia são uma grande piada, e eu me recordo que em reuniões, inclusive, eh, durante a campanha, existia um compromisso de ou fazer uma reforma às custas do dinheiro da nossa cidade naquela delegacia... Para atender com um pouco mais de dignidade as nossas pessoas, ou até locar um novo local melhor para que pudesse encampar os nossos policiais e também as pessoas que lá precisavam. Isso sem contar que em maio de 2014 nós aprovamos aqui uma lei é, dando autonomia para o poder executivo firmar aí uma parceria com a Polícia Civil do Estado de São Paulo para que eles tivessem um incentivo a mais para trabalhar e pegou aqui polícia civil, polícia militar e, salvo engano, também corpo de bombeiro. E eu lá naquela sessão falava que eu ia aprovar com muito gosto, mas que eu não via, por exemplo, da maneira que estava o projeto a possibilidade dele acontecer. E dito e feito, de maio até hoje pelo menos desconheço que qualquer policial civil, militar ou alguém da corporação do corpo de bombeiro tenha recebido qualquer centavo da desse, dessa lei, que aqui nós aprovamos, e que foi passado, que seria muito tranquilo, que a partir daquele momento tudo seria resolvido e não foi o que aconteceu. E para que não acabe meu tempo, para eu ter um tempinho reserva, que eu não sei o que vem por aí, é, só gostaria de deixar aqui uma conclusão, que há quase 60 dias, há quase 60 dias, nós não temos secretário de saúde na nossa cidade, o que demonstra o absoluto desrespeito com o prefeito em tanto sofrimento que tem, tanto nos nossos postos quanto nos nossos hospitais, principalmente com falta de estrutura de trabalho. E companheiro João Mota, não se preocupe com a tramitação ou não aqui da PPP. Se o prefeito realmente respeitar essa casa. É, ela vai passar por aqui. Assim como passou a concessão do duto, né? assim como passou a formulação de convênios que nem precisariam passar por aqui, e segundo foi nos passado, que tramitou aqui, por respeito a essa casa, então eu entendo que um projeto de 830 milhões de reais, aproximadamente, sem contar o capital especulativo, deve necessariamente passar por aqui. E se não passar, companheiro? Já te convido para discutirmos e estudarmos maneira de barrar isso na justiça, porque o que tem de falha ali é uma coisa impressionante. Pelo menos tudo que eu puder fazer para não deixar o meu dinheiro, o nosso dinheiro, o dinheiro da nossa cidade ir para o ralo com um projeto que não tem o mínimo sentido para a nossa cidade, eu vou fazer. Obrigado, senhor presidente. Por hora é isso. Boa noite. Vereador Tigula Paz, com a palavra. Boa noite, senhor presidente, nobres colegas vereadores, vereadores, vereadoras, toda a população presente, a qual cumprimento no nome do meu amigo Gilmário, que veio de voltou agora de, de Curitiba após um tempo trabalhando lá, a toda a população que está assistindo pela internet. Senhor presidente, colegas vereadores. O vereador Custódio, vou citar aqui um programa que você acabou de comentar da presidente Dilma, do governo do PT, o, minha, o programa Minha Casa, Minha Vida, que está prestes a ser entregue à nossa cidade, mas está acontecendo alguns problemas que vêm deixando esse vereador um tanto quanto preocupado. É, algumas famílias procuraram esse vereador e logo após o sorteio que já faz mais de um ano que ocorreu, naquele momento as pessoas precisariam estar cadastradas no programa de ação social e ter uma renda men menor que R$ 1.600. Reais. Após quase um, mais de um ano, a Caixa resolve fazer a triagem para fazer a entrega das casas. Infelizmente, infelizmente não, é felizmente porque a cada ano as pessoas, que os trabalhadores eles têm o seu reajuste salarial. Mas agora, falando que, infelizmente, essas pessoas que tiveram reajuste salarial, elas não se enquadram mais nos valores que é obrigado, que é até R$ 1.600. Tendo agora a Caixa, é, cortando o direito e o sonho de várias famílias. Então, eu venho aqui, o senhor presidente, a... A comunicar o nosso colega a líder de governo ao nosso secretário o secretário de governo aqui líder de bancada o nosso secretário de governo achar algum mecanismo algum meio e também é, imagine só quantas famílias que ainda não sabem que estão perdendo seus sonhos estão perdendo suas casas as pessoas que vêm até a gente aqui não tem nem noção do que está acontecendo as pessoas começaram a fazer as triagens e acabaram perdendo o seu sonho, por causa de um reajuste salarial. S lembrando que eu estava comentando com uma pessoa que está sentada aí, o Seu Aldo, e ele citou muito bem o direito adquirido de cada família que esteve no sorteio e conseguiu estar ser sorteada e ter o direito à sua casa. Algumas dessas famílias já entraram com ação na Justiça para garantir o seu direito mas também eu peço aqui alguma ação da Prefeitura para poder informar essas pessoas, porque são é um sonho de 593 famílias sorteadas no, no programa Minha Casa Minha Vida. Era só isso, presidente. Eu agradeço. Tenho a todos uma boa noite. Vereadora Ângela Duarte, com a palavra. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas vereadores autoridades presentes e população. Vou iniciar a minha fala parabenizando o professor, próximo dia 15, a comemoração do Dia do Professor, expressar aqui meu muito obrigada por todos os ensinamentos que recebi de todos os professores que passaram pela minha vida e que contribuíram e muito por eu estar aqui hoje. E deixar também a minha solidariedade que a educação, a condição de trabalho, não só no, no nosso município, mas que em todo o país melhore e que o professor tenha respeito e dignidade para trabalhar. Quero também parabenizar o vereador é, Danilo Barros pela votação, parabenizar os demais que tiveram votações expressivas, porém, eu não posso deixar de falar que, as eleições de 2014 me chamou muita atenção em Paulínia que aumentou em muito o número de votos em branco, votos nulos e abstenção. Isso significa que a população paulinense não está satisfeita com o governo que tem, seja ele a nível municipal, seja ele a nível federal ou a nível estadual. Então, isso merece a nossa atenção, muito embora as votações tenham sido expressivas, o número de abstenção, votos nulos e brancos, superaram muito os votos válidos. Também quero aqui deixar: é, eu participei de uma reunião no dia 9 da Pauli que foi a discussão do anteprojeto para as novas instalações da Pauli Confesso que achei o projeto muito arrojado. E venho desde já dizer que. Ó, pedir, não é nem dizer, é pedir, aos funcionários públicos que participem das reuniões, que se reúnam, que cobrem do conselho da Pauli Prev, que seja demonstrado. A obra, como será feita, quanto vai ser o custo, se o nosso caixa vai dar para manter a obra, porque a preocupação muito grande depois da construção é se nós teremos dinheiro suficiente na Pauli para manter. Haja vista que no município de Paulínia, hoje, esse atual governo tem caminhado em muito para as terceirizações, nós já tivemos várias escolas particulares, agora já passou por essa casa uma terceirização, que é a da saúde, e, pelo visto, com a PPP, vem mais terceirizações de serviço público, e que o número de funcionalismo público... Pelo visto, não é prioridade do governo. Muito embora o funcionário público tenha acreditado muito no governo que elegeu, mas o que o funcionário público hoje consegue ver é um, um trabalho de executivo não preocupado com o funcionalismo público. Haja vista as terceirizações que estão em andamento. Então, fica aqui o meu pedido aos funcionários públicos, o meu pedido ao Conselho da Pauli ao presidente da Pauli que invoque uma reunião e que demonstre o projeto e que faça um estudo bem aprimorado de quanto custará essa obra depois para manter o prédio. Porque hoje nós já contamos com poucos funcionários na Pauli nós temos nem 500 aposentados, daqui a pouco nós teremos muitos outros aposentados, mas eles não passarão pelo prédio da Pauli para ficar bancando a sua aposentadoria, mas sim pelo dinheiro que a Pauli terá para manter essa aposentadoria até o final. Então fica aqui o meu apelo ao presidente da Pauli que ele faça essa reunião com o funcionalismo público. Outro apelo que faço: recebi várias denúncias dos funcionários controladores de acesso da empresa SIS, acho que Jorge Luiz. Eles estão até o momento sem recebimento de salário. As pessoas que trabalham ali já não ganham muito, trabalham porque precisam e elas têm a casa delas para manter e não estão recebendo salário. Porque, segundo informações do presidente da empresa, a prefeitura não está honrando com o pagamento do convênio firmado junto a essas empresas terceirizadas. Então, fico aqui, peço ao líder de governo, inclusive, que interceda junto ao Poder Executivo para que esses funcionários recebam o salário. E só uma correção ao vereador. Fábio Valadão, na verdade a PPP é mais de um bilhão, né? São 833 milhões para conclusão, mais 233 para início na minuta de contrato. Depois tem mais cento e pouco de distribuído lá no meio que é de confecção, Então ela bate, ela supera a um milhão e a um bilhão. E aproveitando a oportunidade, já que as pessoas fazem tanta questão do IDEB de lá também, que o, o, o vereador estava falando, que é para falar do IDEB, então eu vou dizer também que na explanação da PPP, falou-se muito de Dallas, falou-se muito de Madrid. Que o brasileiro, quando sai daqui do Brasil, tem orgulho de passear em Dallas, tem orgulho de passear por Madrid, porque as calçadas são lindas, porque é tudo maravilhoso. E aí o povo brasileiro fica sonhando por que, que aqui no Brasil não tem? E mais especificamente, por que, que Paulínia não tem? Então, se nós não podemos nos preocupar com parâmetros de outros países, para falar da nossa educação, e nós temos que tocar no IDEB, nós também não podemos nos comparar a outros países pela PPP, mesmo porque em Madrid, em Dallas, nós não temos ruas esburacadas, nós não temos falta de, sa de saúde, nós não temos falta de saneamento básico, nós não temos falta de remédios e nem de educação. Então também Paulínia não dá para viver a realidade de Madrid e nem Dallas, porque nós não, não temos uma cidade modelo para estar tá trabalhando com uma PPP de um vulto que é indescritível. E eu vou deixar para tocar nesse assunto na segunda parte. Também vou reservar um período de fala para não ter problema depois. Muito obrigada por enquanto. Vereador Sandro Caprino, com a palavra seu presidente só queria informar que essa empresa de controladores de acesso que é uma licitação do governo anterior desde, tem dado problema faz tempo e desde o começo eu tenho acompanhado essa situação é uma empresa que para mim não tem credibilidade nenhuma e o nosso governo está tomando toda toda tudo que pode ser feito está sendo notificada e, e graças a Deus está acabando o contrato e esse contrato não vai ser renovado e eu sempre estou presente com, com funcionários, sempre estou acompanhando e eles são prova disso. O que pode ser feito, nosso governo está fazendo e esse vereador está fazendo. Meu tempo é muito curto. Eu queria falar em relação aos servidores, que é assim, lógico, que falta estrutura, falta muitas coisas para o servidor. É, o servidor ficou quatro anos, quatro anos sem reajuste. O, o, o índice é, é muito grande, eles ficaram muito tempo, mas o nosso governo em pouco tempo tem que ser feito muito? Tem. Tem que valorizar? Mais tem. Mas deu a 30 horas, deu o abono, deu o aumento, Tá fazendo o plano de cargo e carreira, aprovou vários projetos da Guarda Municipal. Então, eu não acho que o nosso governo não tenha dado atenção, sim que falta muito, falta que os professores merecem mais atenção, temos que avançar, temos, mas falar que não tem feito nada e que não respeita o servidor, senhor desculpa, presidente, eu não concordo com isso, porque nós temos feito sim e vamos fazer muito mais. E estamos fazendo o plano de cargo e carreira já e vamos ouvir os servidores. Então, essa, e eu queria também deixar aqui os parabéns aos professores, porque minha esposa é professora. Em nome dela, eu quero dar parabéns a todos os professores. E os professores são dom mesmo, vereador. São pessoas excelentes, pessoas que amam o que fazem. Agora, o que me entristece, e isso é um problema no país, que eu não vejo, com todo o respeito, o vereador Custódio e é o pessoal do PSDB, falta mais clareza, precisa de estrutura, precisa de tudo, mas ninguém fala do aumento do salário do professor. Eu não vejo em nenhum programa o aumento do salário, a valorização do professor. Isso me entristece e eu espero que os o governo, eu não tenho entendimento claro de aumento de salário, né? É isso só que eu quero deixar claro e parabéns a todos os professores. Obrigado, senhor presidente. Vereador Dr. João Bota, com a palavra. Também não podia deixar de saudar a todos os professores, os professores da rede pública municipal que exercem o magistério com tanto carinho. E dedicação aos alunos, não obstante a muitas dificuldades que enfrentam. saúdo em nome das professoras da minha época de primário, a Cissa, Dona Neusa Zorzetu, Dona Teresa Mia, Vitalina, Dona hilda e outras daquela época, aquela época que a gente respeitava o professor como tem que ser respeitado, com verdadeiros Exemplos para os alunos como verdadeiros mestres. Então, saúdo a todos os professores, saúdo minhas irmãs que tanto amam a carreira também, que estão na rede pública municipal. Um abraço a todos os professores, professores que sofreram bastante esse ano, como professores do Maestro Marcelino, professores do Lozano, do Parque dos Servidores. Um abraço a todos os professores de Paulínia. Vereador Zé Coco, com a palavra. Boa noite, senhor presidente. Gostaria de me congratular e parabenizar a todos os professores, professoras, pelo seu dia e dizer que o professor, a professora, é o segundo pai, a segunda mãe do nosso aluno. Então, parabéns o dia do professor e a todos, os professores. Muito obrigado. Vereador, doutor Fábio. Presidente, só para concluir, porque qual não foi a minha surpresa? Verificando aqui no site da prefeitura, eu vi que se abriu aqui um concurso público municipal para a área da saúde. E pelo que eu estou vendo aqui, contratação de cinco farmacêuticos, dois, três, quatro, cinco, sete, e oito médicos. Eu vou deixar apenas um questionamento. Será que... Depois de tudo que nós discutimos da saúde, será que oito médicos serão suficientes para resolver o problema? E deixa uma outra indagação: qual é a prioridade do governo? É gastar com parceria público-privada no empreendimento que claramente vai ser um mico para a cidade, ou resolver os problemas da saúde do nosso município? Sob o tac? Eu vou retomar esse assunto logo na sequência, quando a gente votar a reforma administrativa. E para vocês sentirem mais ou menos o quanto o executivo dá prioridade para a saúde, nós vamos votar um TAC que vão estar tá sendo criados mais de 40, 50 cargos quando, para resolver o problema da saúde, ele está abrindo um concurso para apenas oito médicos. Obrigado. Vereadora Angela Duarte. Eu vou ratificar de novo o meu pedido para que o líder de governo interceda junto ao Poder Executivo para que os funcionários da C, da SS recebam o pagamento, porque, em que pese a empresa apresentar problemas ou não, eu acredito que o funcionário é o que menos tem a ver com isso. O funcionário merece receber, porque ele trabalhou 30 dias, independente da empresa dar problema ou não. E já que a prioridade também do governo é realmente ajudar os, o funcionalismo público, Fica aqui meu outro apelo ao prefeito, que então ele pague os dias de greve que tão foram criticados e que até hoje o funcionário público não recebeu. E que, aliás, o voto do funcionário público foi exatamente para que ele recebesse os dias que ficaram parados e que foram descontados em greve. Então fica aqui também o meu apelo ao Poder Executivo, que ele aproveite nessa seara de tantos benefícios ao funcionalismo. Que pague os dias também que os funcionários querem receber, que ajudará e muito, principalmente que nós estamos próximos ao Natal, né? e o Natal todo mundo gosta de comprar presentes, e se ajudar muito para o funcionário público. Vereador Custódio Campos, com a palavra. Eu deixei de fazer a saudação ao, ao dia do professor, dia da professora. Eu quero parabenizar a todos todos e todas os professores dizer que é, tratar mal o professor como fez o governador o ex-governador em Minas Gerais há o retorno né então assim o profe, a, a população se mobilizou contra o, o candidato Aécio em Minas Gerais votando contra os seus candidatos e contra o governador. Então deve se tratar bem o professor também por isso e também pela construção de uma sociedade mais justa, mais igualitária e da cidadania. E aqui em Paulínia a gente também não tem visto né, que há as assim, reivindicações dos professores, dos trabalhadores na área da educação trabalhadores da cozinha e vários outros profissionais da área da educação que se ressentem do tratamento dado pela administração, esta e as outras que passaram por aqui. Mas, recentemente, foi fechado o Conselho Municipal da Educação, de uma maneira arbitrária, não garantindo o direito à manutenção de até 50% dos conselheiros, que trá na lei, que assegura que, quando há renovação do Conselho Municipal da Educação, se mantenha uma parte para que não haja ruptura nas políticas implementadas pelo Conselho, então essa administração não tem valorizado o professor através do seu Conselho Municipal de Educação. Então, quero aqui fazer a minha saudação aos professores e esse repúdio aí, à maneira arbitrária, conforme tem sido tratado é, pela Secretaria da Educação aqui em nosso município. Muito obrigado. Vereador Sandro Caprino. Sr. Presidente, fala rápido, só queria dar os parabéns ao pessoal do Grêmio da CEMEP, o Vitor, a Ariane, João Rafael, Tamires, parabéns pelo trabalho, estive lá, vocês estão de parabéns. Continue assim. Quero deixar claro, é assim, a empresa, o Barraca está pagando, tem uma nota só para ser paga e não está assim atrasado. O funcionário é da empresa. O que a prefeitura pode fazer, nós estamos fazendo. Entendeu? E ela é obrigada a pagar seu funcionário. O funcionário não tem culpa de nada. A prefeitura não pode pagar diretamente, mas o que tem que ser feito dentro da legalidade, a prefeitura está fazendo. E a questão da greve, seu presidente, o, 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 o prefeito deixou bem claro na eleição eu lembro disso. Ele falou que se a justiça mandar pagar, ele vai pagar. Essa foi a promessa do prefeito. E agora, o que eu acho engraçado, que isso daí vem do governo passado. E, no começo, ninguém falava nada, ninguém cobrava nada. Mas, se a justiça mandar pagar, o prefeito falou que vai pagar. Só isso, senhor presidente. Obrigado. Vereadora Ângela. Oh, eu vou deixar também aqui o meu apoio a moção de repúdio do vereador Custódio, que o conselho ele está sendo tão maltratado que houve eleições para o conselho municipal de educação e nem divulgação ampla teve. Eu sei porque muitos professores ligaram pedindo apoio, pedindo para que ajudasse a divulgar porque não houve divulgação. Então o professor precisa ser melhor acolhido, sim. Ele precisa ser melhor acolhido. Ele precisa ter respeito e o Conselho Municipal de Educação também. Ele precisa ser divulgado e precisa ser respeitado. E líder de governo, a obrigação do, da prefeitura no caso de contratação de terceirizada, a obrigação dele é solidária e subsidiária. Então, eu tenho que tomar cuidado sim com os contratos, não só esse como outros que estão acontecendo dentro da municipalidade. Vereador Sandro? Som. Quem falou que nós não estamos sendo solidários? Nós estamos tomando todas as atitudes e ações necessárias, que o governo pode dentro da lei. E, e, e isso tem acontecido, e eu, como líder do governo, todo momento estou com eles, acompanhando e orientando eles também. Estou conversando com a Aline, conversando com o Barraca, com o Dr. Arthur. Então, tudo que pode ser feito, nós estamos sendo solidários, sim, desculpa. Nós estamos sendo sim. Então, só para terminar, senhor presidente, estamos fazendo o que dá para ser feito e então estamos dando atenção a todos. Obrigado. Vereador Danilo Barros, com a palavra. Boa noite, senhor presidente. Boa noite aos demais vereadores, todos presentes. Eu peço permissão para usar a tribuna. Concedido, vereador. Som. Boa noite. Eu ocupo a tribuna nesta noite simplesmente e tão somente para agradecer, fazer os agradecimentos. Não vou aqui fazer análise dos votos. A nossa equipe tem tido êxito na política. Nós disputamos as eleições em 2011 no CMDCA, conseguimos ser eleito. 2012 como vereador, depois na presidência do partido e agora também a gente teve uma votação expressiva. Então nossa equipe sabe avaliar aonde a gente pode chegar, aonde a gente deve parar, aonde a gente deve avançar. Mas tão somente agradecer porque ter 6957 votos, 5048 apenas em Paulínia, num momento difícil da política a nível que a Ângela disse, federal, no Brasil, no Estado, em Paulínia, eu paro às vezes em casa e começo a analisar. Seis mil pessoas naquele domingo acordaram, procuraram seus títulos de eleitor, pegaram o ônibus ou seu carro, desceram no ponto ou perderam um tempo para estacionar, foram até a sua zona eleitoral, pegaram a fila e lá apertaram cinco quinhentos vem a minha fotinha ainda confirmar. Isso é motivo de muita alegria. Então agradeço toda a população, agradeço todos esses votos. Agradeço a Deus por ter me dado coragem, a Deus por ter me dado segurança. Eu vi os índices de acidentes com político nas estradas e teve um aí de avião do Eduardo Campos que foi muito mais notório. Graças a Deus nossa campanha teve começo, meio e fim e tudo deu certo, estou aqui em segurança, sem dívida alguma sem dor de cabeça, sem administrar problema, porque as pessoas reconheceram o meu trabalho aqui. Então, agradeço muito a Deus, agradeço ao público presente, pessoal da internet que está assistindo, pessoal do YouTube, ali está sendo filmado, vai depois meus amigos de Facebook, Instagram, Twitter, vão assistir esse agradecimento. Muito obrigado pela confiança de vocês. Agradeço também a minha equipe de trabalho, os meninos aí, três assessores na Câmara, trabalhando dia inteiro no meu mandato e à noite final de semana trabalhando para a campanha não foi fácil. Eles se desdobraram. Então agradeço muito toda a minha equipe. Vocês estão de parabéns. Vocês nós estamos crescendo junto politicamente. Quero agradecer a minha família, a todos meus familiares. É muito bacana que nas eleições, no momento eleitoral a minha família se junta tudo novamente desde a minha mãe meu pai até a minha bisavó primo primeiro primo segundo terceiro se engaja no projeto político e todos eles são cabos eleitorais eficazes e pedem voto para mim então eu tenho que agradecer muito a minha família a família Macedo a família Barros quero agradecer também as lideranças da cidade que pôde me ajudar foram várias lideranças em nome da Rita Coelho do Dr Antônio Carlos da família Caselato uma família que abriu a porta da sua casa para que eu pudesse falar do meu projeto, aonde me apresentou lideranças, aonde me apresentou a família. Então, em nome da família Caselato, eu agradeço todo o apoio dado a mim. Também quero agradecer os funcionários aqui da casa. É, tem um texto até bíblico, né, que diz que o profeta ele não tem honra na sua casa, ou seja, porque os de casa nos conhecem profundamente e intimamente. Então, quando a pessoa conhece alguém superficialmente, ainda tem uma confiança, mas quando conhece profundamente e vê as falhas, os detalhes, acaba perdendo alguma confiança. Mas aqui foi o contrário. Os funcionários dessa casa sabem a hora que eu chego, a hora que eu saio, como eu atendo, como eu deixo de atender, e todos eles aqui foram solícitos. A maioria me, aj me ajudou e quem não pôde ajudar com voto torceu por mim, e isso já é suficiente. Quero agradecer aos amigos ali adjacentes ao bairro Planalto, Vila Nunes, Planalto, Morro Alto. Nós obtivemos 515 votos na escola do Planalto. Então agradeço a minha liderança daquela região. Fico muito feliz por ter o apoio do pessoal ali de onde eu nasci, onde eu cresci, vivi a maior parte da minha vida até então. Agradeço também aos amigos da igreja, porque eu congrego numa igreja, Assembleia de Deus do Belém, e eu quero deixar bem claro que eu congrego por mim mesmo. Eu vou duas vezes na igreja por semana, onde eu escuto uma palavra que abençoa a minha vida. Eu não vou lá para agradar ninguém, não vou lá para ser pastor, para ser presbítero, eu não vou lá para ter voto, porque quem puder conhecer um pouco da personalidade do pastor do Belém, sabe que ele não mistura as coisas. E a igreja. Tinha dois candidatos a deputado estadual, amigos meus, a Marta Costa e o Adilson Ross, que foram eleitos. Mas, obviamente, eu tenho amigos queridos ali, então agradeço a todos os amigos da Assembleia de Deus, ao pastor que me orientou, que orou também pela minha candidatura, não poderia deixar de agradecer. Agradeço também ao PCdoB, um partido que eu tenho aprendido a amar, a respeitar, toda a confiança dada a mim. O PCdoB, ano passado, cogitava que em Paulínia teria um candidato a deputado. Tinha uma outra pessoa em mente. Em fevereiro, o partido chegou e falou: Danilo, você vai sair de candidato. Tem uma resolução lá do PCdoB, numa reunião lá da comissão, que os vereadores eleitos ou os presidentes de partidos de cada cidade tinha prerrogativa de sair de candidato. E aqui em Paulínia. Eu estou como vereador eleito e com o presidente teve como fugir. Não teve como falar não, mas não foi uma coisa imposta, foi uma coisa conversada, um convite que eu assumi a responsabilidade. Fevereiro para cá comecei a trabalhar e de 90 candidatos no PC do B, nós ficamos, se eu não me engano, em 14º, 15º do candidato deputado mais bem votado. Meu objetivo era ficar entre os 20. Que nós disputávamos com um ex-prefeito, prefeito e três deputados eleitos: Gustavo Peta, Leci Brandão e Sara Munhoz. E conseguimos ficar entre os 20 num curto espaço de tempo. Então, agradeço o PCdoB. Tenho certeza que daqui a quatro anos nós viremos mais forte, com mais apoio, com mais tempo, com mais experiência, com outras estratégias. Tenho certeza que, no mínimo, nós vamos duplicar essa votação aí no Estado. Então, só quero. Dizer que só tive vitórias e ganhos políticos. é Obviamente, não tivemos uma vitória eleitoral, mas obtivemos uma vitória política muito grande, pelo menos para mim, para a minha equipe, para minha família, em conquistar esses votos, em conquistar a população de Paulínia. 39 mil pessoas votaram nominalmente. Dessas 39 mil, 5.048 votaram em mim. Então, um matemático amigo meu, ele disse que a cada sete pessoas que votavam, a oitava apertava o nosso número. Então, eu tenho que agradecer e se, de uma forma, eu tenho honrado essa casa, eu quero compartilhar isso com cada vereador, porque a vida pública ela vai muito além da internet, vai muito além de Facebook, vai muito além desses negócios todos aí. Então, eu sei o trabalho que eu tenho feito, todo mundo sabe o trabalho que vocês têm realizado, eu, a gente tem pesquisa, a gente sabe se avaliar, cada um aqui sabe como tem sido o seu trabalho. Então, graças a Deus, as pessoas me honraram. Para mim é uma honra muito grande. Então, só vim apenas agradecer. E esses três meses andando pelo Estado abriu minha mente para muita coisa. Fiquei mais experiente, maduro e tenho novas experiências. E vou cobrar os meus deputados que foram eleitos. Orlando Silva foi eleito, o Netinho está na suplência, a primeira suplência é do Netinho, os dois candidatos foram. tiveram uma votação em Paulínia expressiva, o Orlando 524 votos, o Netinho 300, não teve jeito, nós não podíamos trabalhar para os dois é, com toda a garra, com toda a gana, então aquilo que nós pudemos fazer pelos candidatos a deputados federais do nosso partido, nós fizemos, tenho certeza que nós cumprimos com o nosso objetivo. Então, viva aí ao B, viva essa Câmara, que os vereadores também estão de parabéns porque apoiaram seus respectivos é, deputados. Como eu não pude apoiar o BEP, que teve bastante voto aqui e que eu torci por ele, eu sei que vocês também não puderam me apoiar. Mas eu vi muita sinceridade no coração de todos quando nos corredores aqui da Câmara me desejavam boa sorte. Vejo muita sinceridade agora quando me parabenizam. Então, muito obrigado. Essa Câmara é diferente. Dizem que na política você não tem amigo. Então, nesse um ano e dez meses de vida pública, alguns paradigmas têm sido quebrados. Porque eu tenho conquistado amigos que, além da política, eu tenho certeza que daqui a quatro anos eu vejo que não é nada disso que eu quero. Eu vou ter amigos a quem, sou, a quem recorrer. Então, obrigado, senhor presidente. Obrigado, a toda essa casa. E depois, com mais detalhes. Eu posso fazer uma análise melhor da votação, mas me sinto satisfeito. Obrigado, Paulinha. Vereador Zé Coco com a palavra. Senhor presidente, público presente, gostaria de parabenizar o amigo, o companheiro. O excelentíssimo vereador Danilo Barros, que merece todo o respeito, a qual participou de uma eleição a deputado estadual e hoje alegra a cidade tendo um filho de Paulínia disputando uma vaga no Estado. Então, Danilo, não é fácil, porque você sair da sua casa, correr o Estado, andar na sua cidade e ser o candidato mais bem votado da cidade. Você merece todo o nosso respeito, principalmente o meu respeito, porque você é um jovem de coragem, um jovem que colocou o seu nome, espere esse momento para falar sobre você, porque não é fácil ser político, ser político é o que você falou, a gente tem que ter renúncia, renúncia própria, deixar sua família em casa, andar na noite, andar na cidade, olhar olho no olho das pessoas, andar no comércio e tá aí Pronto, pronto para colocar o seu nome e para ser avaliado. E você, sem grandes recursos, com a sua sabedoria, com a sua humildade, porque humildade quem tem não fala, demonstra e mostra para as pessoas que o povo não é bobo, o povo reconhece, o povo sabe, e você é merecedor de mais uma vitória. Parabéns, que Deus continue iluminando o seu caminho na política. E que Deus te abençoe, você, sua equipe e sua família. Uma boa noite a todos. Rapidamente, usar a palavra daqui mesmo. Apenas para agradecer a presença também da Polícia Militar e da Guarda Municipal, que esteve reunido aqui hoje na presidência, com alguns vereadores. E dizer que foi muito satisfatório a reunião. Né? Em nome do capitão Cambuí, do Paulo, do Chaves, conosco. E realmente tivemos um grande avanço na segurança pública. Então fica aqui o nosso agradecimento. Eu espero que a Câmara possa colaborar de alguma forma aí com esses guardas, né, eleito guarda do mês, PM, a Polícia Militar do Mês. Espero que a Câmara Municipal possa colaborar de alguma forma com alguma homenagem. E eu acho que. Pode, de repente, vai ser um consenso de todos os vereadores, aqueles que participaram, pelo menos, da reunião. Achou interessante a forma da gente já começar, talvez no Dia da Bandeira, homenageando esses policiais, esses guardas municipais que se destacaram nos meses que passaram. Então, fica aqui o nosso agradecimento pela prestação de serviço prestada hoje para os vereadores que, puderem fazer, que puderam participar e fazer presença. Também não poderia deixar. De comentar a respeito do meu companheiro Danilo Barros, meu vice-presidente, meu amigo, acima de tudo. Aquilo que o vereador Zé Coco disse: não é fácil você abandonar algumas coisas, dar a cara para bater. Só aquele que tem coragem de dar a cara para bater e para a rua é que sabe o valor e o peso que tem, né, Danilão? Hoje, vereador eleito, jovem, com respeito da população, acima de tudo, para aqueles que achavam que você estava aí desgastado politicamente, você provou para muitos. Que a gente prova é com trabalho, é dando a cara na rua e não ouvindo aqueles que querem te prejudicar e te colocar para baixo. Isso você provou nas urnas, sendo vereador, mas sendo o candidato de Paulina mais bem votado e dando orgulho para essa Casa de Leis. Parabéns. Você não só tenho meu respeito, como de todos os vereadores aqui dessa Câmara, eu tenho certeza disso. Tá? Fica aqui meus parabéns e a gratidão por mostrar que a Câmara Municipal não está tão embaixo assim como alguns pensam que está. Obrigado, Daniel. Beleza? Mais nenhum vereador quer fazer outra palavra? Então, passo agora a segunda parte da ordem do dia. Segunda discussão do projeto de lei 35. De 2014, do Executivo, que dispõe sobre a alteração de, da lei número 3.010 de 31 de agosto de 2009, que trata da reorganização parcial da estrutura organizacional administrativa da Prefeitura Municipal de Paulínia e da outras providências. Com emenda aditiva número 1, do Executivo, pareceres número 144 da Comissão de Justiça favorável, 154 da Comissão de Finanças favorável. Com voto em separado da vereadora Ângela Duarte, número 156 da Comissão de Obras favorável. E número 172 da Comissão para Assuntos Relacionados aos Servidores Públicos, contrário, com voto em separado favorável dos vereadores Edilson Rodrigues e Tiguila Paz. Projeto de lei número 35 14, executivo está em discussão. Com a palavra, o vereador Sandro Caprino. Senhor presidente. Queria, pedir, é, queria analisar melhor, então, queria fazer o pedido de vista do projeto 3514. Queria pôr em votação o pedido de vista desse projeto, por favor. O pedido de vista do vereador Santo Caprino está em votação. Pedido de vista do vereador Sandro Caprino foi aprovado por unanimidade com a ausência do vereador Marquinho da Bola. Segunda discussão do Projeto de Lei número 45 de 2014 do Executivo que dispõe sobre o pagamento de multas decorrentes de infrações de trânsito cometidas por condutores de veículos oficiais da Prefeitura Municipal de Paulínia e da outras providências. Pareceres número 152 da Comissão de Justiça, número 155 da Comissão de Finanças. Número 157 da Comissão de Obras e número 173 da Comissão para Assuntos Relacionados aos Servidores Públicos Municipais favoráveis. O projeto de lei número 45 barra 14 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. O projeto número 45/14 do executivo foi aprovado por unanimidade com a ausência do vereador Marquinho da Bola. Segunda discussão do projeto de lei número 47 de 2014 do executivo que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial inclui ações de governo no plano plurianual e lei de diretrizes orçamentárias e da outras providências pareceres número 159 da comissão de justiça número 166 da comissão de finanças e número 169 da comissão de obras favoráveis. Projeto de lei número 47/14 do executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer o da... vereador Santo Caprino com a palavra? Só queria só lembrar que esse projeto é importante, que fala sobre a verba do governo federal para a UPA do João Aranha e do Corpelotes, que é na área da saúde. Obrigado, senhor presidente. O projeto está em votação. Vereador Zé Coco presidente, gostaria de antecipar meu voto favorável e dizer da importância que hoje quando se fala que Paulínia não precisa de verba federal, estadual, hoje com esse projeto, Paulínia estará construindo uma UPA no João Aranha e uma no Copelote para melhorar a área da saúde. Verador Obrigado, Dr. João Mota. Até no que foi dito aí, uma verba do Governo Federal para a área da saúde de Paulina, por construção de uma UPA e na mesma linha que o meu companheiro Custódio Campos anteriormente mencionou, muitas vezes o ajuda do Governo Federal aqui em Paulina, em vários programas, passam imperceptíveis, mas o Governo Federal está atuando em Paulina e beneficiando bastante a nossa população em vários projetos e programas e esse é mais um do Governo Federal que vem em benefício da cidade de Paulínia. Vereador doutor Gustavo. Boa noite, presidente. Eu queria só salientar o que os colegas já colocaram, realmente projeto muito importante, vem aí uma verba do governo federal, o executivo está de parabéns também, está recebendo essa verba e acredito que com a construção dessa UPA nós vamos ter uma melhora na área da saúde, uma melhora em questão de qualidade de vida. Para o pessoal da nosso município, que tanto sabe a forma que está a nossa saúde aí. Nós precisamos melhorar a cada dia. É o que eu tenho a dizer. Um grande abraço. O projeto está em votação. O projeto foi aprovado com 13 votos, com ausência do vereador Marquinho da Bola. Segunda discussão do Projeto de Lei número 48 de 2014 do vereador Gustavo Atecola que dispõe sobre a obrigatoriedade de divulgação nos estabelecimentos bancários do município de Paulínia da isenção da cobrança de serviços bancários essenciais pareceres número 160 da Comissão de Justiça número 167 da Comissão de Finanças e número 170 da Comissão de Obras favoráveis. O projeto de Lei número 48/14 do vereador Dr. Gustavo Atecola está em discussão a palavra o autor presidente só para salientar a questão desse projeto esse projeto existe uma resolução do banco central de número 3.518/2007 e que entrou em vigor desde abril de 2008 as instituições financeiras ela tem a obrigação de oferecer um conjunto de serviços gratuitos que são chamada que é chamado de serviços essenciais como operações bancárias para movimentação de conta corrente como saques, quatro por mês, extratos dois por mês, transferências duas entre contas do mesmo banco, extrato anual, folhas de cheque e utilização de site do banco. E o que foi visto que alguns bancos no nosso país continuam ne negando aos seus clientes o direito de, de utilizarem essa conta isenta de cobrança. Então que fosse divulgado nos bancos de maneira bem, bem visível para que o a pessoa que utiliza do banco, o correntista, possa ter fazer valer o seu direito de ter essa conta isenta de taxas bancárias. O Projeto está em votação. O projeto foi aprovado por 13 votos, com ausência do vereador Marquinho da Bola. Segunda discussão do projeto de lei número 49 de 2014, do vereador Gustavo Etecola, que dispõe sobre a divulgação nos estabelecimentos bancários e similares do município de Paulínia da proibição da de venda casada de produtos ou serviços. Pareceres número 161 da Comissão de Justiça, número 168 da Comissão de Finanças, e número 171 da Comissão de Obras Favoráveis. Vereador Dr. Gustavo, com a palavra. Presidente, novamente aí envolvendo os bancos, né, instituições que são riquíssimas em no nosso país, instituições que cada vez crescem, cada vez mais se enriquecem. Uma outra coisa que é praticada por esses bancos e que, na verdade, é inconstitucional, isso não deve ser feito. Os seus correntistas são aí pressionados, é que às vezes você vai. Pedir um empréstimo no banco, você vai fazer alguma coisa nesse sentido no banco e eles acabam, com a gente chama até de dolosamente, empurrando um título de capitalização. Você tem que fazer um investimento, tem que fazer um seguro com a gente. Então você é pressionado pelo banco para você ter aquele benefício, aquele serviço que o banco é obrigado a servir. Você tem que, dolosamente, às vezes, você é pressionado a fazer algo que não é de seu interesse e os bancos acabam forçando essa situação e que isso também fosse divulgado pelos bancos para que os correntistas não sejam mais passar por esse constrangimento ou ser ou serem injustamente desfavorecidos nesse momento uma boa noite presidente pegar carona vereador Dr. gustavo rapidamente usar a palavra daqui quero dar os parabéns a você pelos dois projetos de leis Lembrar que nós temos projeto de lei de sócio, aí, né, de parceria, pra, em relação aos bancos. E ficar aqui o repúdio em relação aos bancos, não só de Paulínia, como de vários municípios aí. Nós criamos alguns projetos no passado, aprovados por esta Câmara, alguns vereadores vão se lembrar. Inclusive, o projeto que obrigava o banco a fazer aquela divisória ali de um caixa para o outro, para que as pessoas não pudesse identificar quando eu estivesse ouvindo o saque. Infelizmente, alguns bancos não se adequam. Teve um projeto de lei também do atual vice-prefeito hoje, na época, vereador Bona, que obrigava os bancos a atender no máximo a população em 30 minutos, que a gente sabe também que não é cumprido no município. Né? Muita, muita A população tem que saber que tem que ter esse direito, ir até a, a delegacia, fazer o BO e fazer o banco a cumprir essa obrigação que tem com o município e com o povo, porque se nós não corrermos atrás do nosso direito, nós não vamos conseguir com que as leis do município sejam aplicadas. Se ela foi feita aqui nessa Câmara e aprovada por esses vereadores, a população tem que correr atrás de seus direitos. Né? Então fica aqui o meu apoio aos seus projetos, tenho certeza que a Câmara toda também vai aprovar, mas que daqui para frente a gente possa participar mais e cobrar uma fiscalização mais ativa em relação a isso para que seja feito é, o valeu o direito do cidadão paulinense. Obrigado, vereador. Vereador, doutor Fábio. Senhor presidente, gostaria de utilizar a palavra para falar dos dois parabenizar, doutor Gustavo. Eu acho que toda, todas as leis que vierem aclarar um pouco e defender os interesses da nossa população, elas devem ser feitas é, e aproveitar para falar, é, pegando o gancho no presidente, que tão importante quanto a gente aprovar essa lei, e foi citada uma lei, inclusive, que eu era assessor do, do, do vice-prefeito, e participei ativamente, inclusive, na elaboração da lei. Agora, é muito chato para a gente, por exemplo, essa lei não ter aplicabilidade e teria uma efetividade maravilhosa na vida das pessoas. Então, a gente pega os jornais, a gente acompanha pela internet, pela televisão. Os bancos batem sistematicamente recordes de arrecadação, recorde de lucro. E é impressionante o quanto eles ainda deixam a desejar no atendimento das pessoas. Vocês imaginem que tranquilidade seria se na nossa cidade as pessoas fossem atendidas num prazo máximo de um dia comum de 25 minutos? E um dia vai mais tumultuado, de, de véspera de feriado, no prazo de 30 minutos, o quanto isso não geraria satisfação para a população? Mas, infelizmente, a, essas leis são feitas e aprovadas pela nossa casa, são, é, são recebidas e recepcionadas pelo Poder Executivo, mas de nada adianta se não houver fiscalização. Então, ou a gente começa a fiscalizar o funcionamento dessas leis. Ou, infelizmente, e o que para mim é um absurdo, a gente vai continuar com situações onde lei pegam ou lei não pegam. Lei é lei. Não existe uma lei que pega e lei que não pega. Então, parabéns, doutor Gustavo. E o que eu acho importante é a gente se unir aqui na Câmara e cobrar do prefeito para que ele fiscalize o cumprimento das leis. Especialmente esses de instituições financeiras que tanto acabam apurrinhando a vida da nossa população. Obrigado. Só lembrando, doutor Fábio, que as as regras e e, e o que pode vir a acarretar para os bancos pode vir até a cassação do alvará dos bancos, né, vereador Custódio. Como foi aplicado aqui na, nas leis, então a, realmente a penalidade é forte, não é? A coisa é complicada mesmo. Vereador Zé Coco, com a palavra. Senhor presidente, gostaria de parabenizar. O nobre vereador Iatecola, pelas duas leis importantíssimas para o nosso município que hoje não é cumprida. Então, parabéns, tenho meu voto favorável, vereador. Vereadora Ângela. Presidente, colegas vereadores, eu vou dar os parabéns ao vereador e ao doutor Gustavo Iatecola pelos dois projetos de lei e vou aproveitar também para falar não só dos bancos. Vou aproveitar esse gancho para falar da situação da Sabesp. Eu não sei como quitar tá o convênio da Sabesp junto ao município, mas o que eu sei é a Sabesp tem ido a alguns bairros, inclusive foi ao meu, passou pela minha rua. Ela vai lá, diz que tem o um vazamento na rua, faz o serviço dela, abre. Só que, depois desse vazamento, vem a caixinha de surpresa um Kinder-ovo, bem recheado para a população. Com o vazamento que é detectado nas calçadas, na rua, ele abre até a calçada, entra na sua casa, retira o seu relógio e diz que está muito difícil para visualizar, frise-se sem direito a ser questionado, que inclusive nós estamos procurando a Sabesp, nós moradores que nos sentimos lesados com isso, ele vai, ele entra na sua casa e quando você vai questionar se tem algum custo, ele ainda responde malcriadamente e lhe dá as costas. Saindo de lá, ele troca o seu relógio. E aí a Sabesp vem com uma cartinha de notificação dizendo que você tem 30 dias para colocar um novo padrão de sistema de medição de água. Depois dos 30 dias de notificação, a primeira conta sua de água vem cobrando mais de 300 reais porque você tem uma taxa após esse serviço que frise -se. Em nenhum momento. Ela é dita ao consumidor, ao morador que você terá que pagar mais de R$ 300 reais do padrão e depois mais de R$ 300 reais na conta. Então isso, ao meu ver também, é uma venda casada, é uma maneira de lesar o munícipe. Então fica aqui também para que os munícipes fiquem atentos se acontecer isso, pedir para que a Sabesp tome providências quanto o vazamento na rua. Mas não deixar que a Sabesp adente ao seu portão, porque se ela adentrar o seu portão, ela vai tirar o seu relógio, e se você, em 30 dias, não colocar, ela não quer saber se você tem condições financeiras para isso ou não. Ela vai te mandar uma notificação e vai te penalizar. Então, também, na próxima sessão, estará passando o um requerimento, pedindo explicações da Sabesp nesse sentido, e também pedindo ao Poder Executivo que nos ajude, que esse é o sistema de fiscalizar, as pessoas, essas eh, instituições que vêm lesando o consumidor, assim como foi bem lembrado nos dois projetos de lei do vereador Gustavo Iatecola. Então, fica aqui também essa dica para o munícipe. E que a gente ajude o munícipe a fiscalizar e cobrar da SABESP, o ente público também. Vereador Doutor João Mota. Então, parabéns, doutor Gustavo, pelas duas iniciativas. Espero que. Realmente tenha eficácia, que os bancos adotem. Os bancos muitas vezes só pensam em lucro, mas não no bom atendimento para a nossa população. O que a gente espera? Que a população tenha informações claras, que a população seja bem atendida e que o banco dê sua contrapartida para a população. E, falando nisso, que alguma instituição bancária pense em instalar uma agência para lá da ponte na região de Oranha, São José, que é um pleito de longa data já da população. O projeto está em votação. O projeto foi aprovado por 13 votos com ausência do vereador Marquinho da Bola. Primeira discussão do projeto de lei número 52 de 2014 do vereador Marquinho Fiorella, que institui o dia da empregada doméstica no município de Paulina e da Outras Providências. Parecer número 174 da Comissão de Justiça Favorável. Projeto número 52/14, de minha autoria, está em discussão na sua legalidade. O vereador Zé Coco. Senhor presidente, gostaria de parabenizar pelo projeto e dizer que o dia 2 de abril é o dia. Que se comemora o Dia da Empregada Doméstica. Parabéns pelo projeto. O projeto está em votação. Vereador Sandro, seu voto é favorável? O projeto foi aprovado por 13 votos, com ausência do vereador Marquinho da Bola. Discussão única e votação do projeto de decreto legislativo número 16 de 2014 do vereador Fábio Valadão, que dispõe sobre a concessão do título de cidadã paulinense à senhora Irania Aparecida Reis Ferrari. Projeto de lei. Aliás, o projeto de decreto legislativo do vereador Dr. Fábio Valadão está em discussão. Com a palavra o autor. Penos vereadores, eu venho mais uma vez pedir o apoio dos meus pares para mais uma homenagem, uma pessoa bastante conhecida na cidade, aproveitando inclusive aí antecedendo o dia que comemora o Dia do Professor, que é a professora Irani Ferrari, uma história fantástica como professora aqui do nosso município, leciona, lecionou desde 1980, tem um currículo vasto, nasceu em Olímpia, Casada com o Serginho da Relojoaria, tenho convicção de que muitos aqui nessa casa conhecem mãe da Danila, do Serginho Ferrari, vó da Beatriz e da Julinha, uma pessoa com uma postura e uma conduta ética, com a vida marcada pela honestidade, pelo trabalho sincero e, principalmente, com, com, com uma história muito linda aqui na nossa cidade. É, muito provavelmente, em sendo aprovado esse projeto pelos meus colegas, essa homenagem provavelmente vai ser feita na sexta-feira que vem, junto com outro ícone da educação aqui da cidade, o professor Fiorini. Então, já aproveito para convidar todos os meus pares para, na sexta-feira que vem, essa homenagem ao professor Fiorini e, se aprovado esse decreto no dia de hoje, também da professora Irani. Vereador Doutor João Mota, com a palavra. Parabéns, Doutor Fábio Valadão, uma justa homenagem. Conheço a professora Irani também já há muito tempo, sei do trabalho, da dedicação que ela teve com os alunos, sei do trabalho dela na cidade. Então, muito justa e merecida essa homenagem. Vereadora Ângela Duarte? Quero dar meus parabéns ao vereador Fábio Valadão, pela homenagem, à professora Irani, que inclusive foi minha professora no Núcleo Habitacional José Paulino Nogueira, qual eu tive o prazer de encontrar nessa casa, na homenagem ao Misael Marceli. E nós conversamos muito e recordamos muito a época do núcleo. Então, fica aqui o meu apoio e dizer que essa é uma homenagem muito merecida, porque é uma professora que contribuiu e muito para a educação do município de Paulínia. Meus parabéns ao vereador e meus parabéns à homenageada. E estarei aqui também para essa homenagem. Vereador Zé Coco, com a palavra. Senhor presidente, nobres vereadores, antecipo já meu voto favorável. Parabenizo o nobre vereador. E dizendo que é uma homenagem muito justa que cai no Dia dos Professores. Parabéns, vereador, pela homenagem dos dois, homenageado. O decreto está em votação. o projeto de decreto foi aprovado por 14 votos, com ausência do vereador Marquinho da Bola. Passaremos agora a discussão única e votação dos seguintes requerimentos. Com a palavra a vereadora Cimeza, não. Presidente, podemos fazer em blocos os requerimentos, 12 requerimentos? As moções também, vereadora? As moções também. Eu coloco o pedido da vereadora Cimeza em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. o pedido da vereadora Cimeza não foi aprovado por 13 votos com a ausência da, do vereador Marquinho da Bola. Número 379 do vereador Sandro Caprino requerendo informações ao executivo referentes às ligações de esgoto no bairro Parque da Represa. Número 380 do vereador Sandro Caprino que requer ao executivo informações sobre as providências para a revitalização do complexo da Lagoa do João Aranha conforme indicação Número 452 de 2013, do vereador João Mota. Número 381, do vereador Sandro Caprino, requerendo informações executivas sobre as providências tomadas quanto ao desembarque de pessoas do sexo feminino em áreas de risco após as 22 horas no transporte coletivo urbano de nosso município. Número 382, do vereador Dr. João Mota, que requer à Empresa Metropolitana de Transportes Urbanos, EMTU, informações sobre o requerimento número 27 de 2013, o qual recorreu, requereu a implantação de uma linha de Pauline até o Hospital das Clínicas da Unicamp. Número 387 do vereador Gustavo Atecola, requerendo informações do Executivo quanto à construção do Centro de Referência para a Educação Especial, aprovado no Plano Plurianual do Município 2014-2017. Número 388, do vereador Gustavo Atecola, que requer informações do Executivo quanto à aquisição de academias ao ar livre aprovado no plano plurianual 2000, do município 2014-2017. Número 390, do vereador Fábio Valadão, reiterando ao Executivo o requerimento de informações sobre o funcionamento da biblioteca virtual conforme especifica. Número 391, do vereador Fábio Valadão, reiterando ao Executivo o requerimento de informações sobre o fechamento impróprio da rua Oscar Seixas de Queiroz, conforme especifica. Número 393, do vereador Danilo Barros, requerendo informações ao Executivo acerca da indicação número 1096 de 2013, que indicou que determinasse ao setor competente a limpeza nas adjacências da Lagoa do bairro Jardim Europa. Número 394 da vereadora Ângela Duarte que requer informações do executivo das providências tomadas em relação ao calçamento de passeio público no canteiro central localizado na Avenida Luiz Batista de Souza, com início no prolongamento da Avenida Antônio Batista Piva, PL 030, entre os bairros Copelotes e Bom Retiro. Número 395 da vereadora Ângela Duarte, requerendo ao executivo informações quanto à ausência de farmacêutico nas farmácias da rede municipal de saúde, conforme especifica. Número 397 dos das vereadores Ângela Duarte e Fábio Valadão, requerendo ao executivo informações da parceria público-privada PPP do conjunto Parque Brasil 500, conforme especifica. Os requerimentos estão em discussão. Vereador Dr. Fábio, com a palavra. Senhor presidente, eu só vou pedir a gentileza que após a votação, eu sei que eu vou dar um pouquinho de trabalho para o secretário, mas eu vou pedir a leitura na íntegra do requerimento que eu tenho em parceria com a companheira Ângela, de número 397 de 2014, é, especialmente porque eu entendo muito necessário e pertinente que os colegas é, vejam os questionamentos que nós estamos fazendo, porque mesmo que esse projeto não venha para esta casa é de responsabilidade desses vereadores a sua fiscalização, especialmente porque é isso que a população espera da gente. E na leitura dos questionamentos, vocês já vão ter a exata proporção do que nos aguarda se esse projeto for viabilizado. Então, por gentileza, só gostaria a leitura completa do requerimento 39714. algum vereador gostaria de discutir? Vereador Ângela. Eu vou falar do requerimento após a leitura, okay, tá? Então, Eu falo desse e dos outros. Então. Requerimento número 397 de 2014. Requer informações ao executivo sobre a parceria público-privada PPP do conjunto Parque Brasil 500, com, especifica. Excelentíssimo senhor presidente. Tenho a honra de apresentar em plenário o seguinte requerimento. Tendo em vista o projeto de parceria público-privada, publicada no edital de chamamento público número 1 de 2014, semanário oficial de Paulínia, e audiência pública realizada no dia 8 de 10 de 2014, no Salão Nobre da Prefeitura Municipal de Paulínia, requeremos ao Executivo que segue. Cópias do protocolo administrativo que originou o Conselho Gestor de Parceria Público-Privada, CGP, criado pelo decreto 6.606 de 24 de janeiro de 2014, bem como cópia de todas as atas de reuniões realizadas desde sua criação, cópias do protocolo administrativo que deu origem à elaboração do projeto pela empresa JC Gontijo Engenharia de Projetos SA, cópia dos estudos técnicos de mensuração e projeção da demanda do empreendimento, cópias do projeto operacional. E ainda todos os indicadores de desempenho que serão aplicados, cópias do projeto completo de engenharia e investimento, discriminados por setor, para análise aprofundada, estudos ambientais que demonstram a viabilidade do empreendimento, com ênfase nas reservas hídricas existentes e volume de água a ser utilizado, cópia do estudo completo sobre as análises de risco, tanto do parceiro público quanto do parceiro privado cópia das publicações da consulta pública e por quais meios lei 2829 de 2006 artigo 23 apresentar comprovações sobre a formação do conselho gestor, quando se deu e quem faz parte. Lei número 2829 de 2006 artigo 21. Cópias da publicação do convite para consulta pública Informação se houve emissão de convite às autoridades do município, promotoria pública, vereadores, órgão de segurança, polícia militar, civil, bombeiros, CETESB, SABESP, secretários de governo, conselhos municipais, representantes da OAB e associações e ONGs. Informações quais, de quais meios de comunicação foram convidados. Sabendo-se que a parceria público-privada tem como conceito básico benefícios mútuos, considerando a existência de previsão de repasse pelo poder público de 833 milhões de reais, juntamente com uma área pública de aproximadamente 2 milhões de metros quadrados e ainda direito de exploração do parceiro pelo prazo de 30 anos, requeremos ainda estudo de impacto financeiro com especificação do ganho estimado durante os 30 anos pelo parceiro privado e descrição dos indicadores usados para aferição das metas e resultados a serem atingidos. Equilíbrio econômico-financeiro resguardado no contrato, em caso de ganhos excessivos por parte do parceiro privado, com demonstração das medidas que serão tomadas para salvaguar os interesses do município. Demonstração do estudo sobre o impacto que o empreendimento terá junto ao Estatuto da Cidade demonstração da previsão do empreendimento no plano diretor, demonstração da rubrica constante no plano plurianual para parceria público-privada, partindo do pressuposto da magnitude do empreendimento, o sucateamento constatado e constante nos dos nossos próprios municipais, a precariedade dos segmentos da educação, saúde, estado de emergência e segurança, inclusive com brutal falta de funcionários e ainda diminuição acentuada da arrecadação da cidade, questiona. No momento em que o empreendimento estiver funcionando, prazo estimado de dois anos, requeremos. Demonstração das medidas a serem tomadas pelo município para absorver o aumento da demanda nos setores indicados acima. Demonstração de quais serviços públicos o empreendimento necessitará em quando estiver em funcionamento. Sobre o imóvel dado em garantia, pagamento, demonstração da avaliação do imóvel garantidor-pagador. Considerando que em, em outro projeto, desafitação e doação para a e Prev, a área próxima de 5.800 metros quadrados, o valor do imóvel para mercado era de R$ mil reais, com R$ 1.650,00 o metro quadrado. Já a área PPP, aproximadamente 2 milhões de melhor metros quadrados. E valor aproximado de 63 milhões de reais, o que ocasiona valor de 31,50 o metro quadrado. Ante a existência latente de uma grave defasagem nessa avaliação, informar se foram considerados recursos hídricos existentes e se existem lagos ou nascentes naquela localidade. Apresentar estudo específico sobre impacto de vizinhança e juntada de cópias de informativos junto à população da região. Demonstração de estudos ambientais dos estudos ambientais foram realizados para comprovar a viabilidade do empreendimento. Demonstração da previsão de ganho, lucro ou qualquer nome que se adeque na fatura de possível venda de terrenos, casas, apartamentos ou condomínios de alto padrão. Demonstração do impacto de vizinhança em razão do futuro e elevado consumo de água e seu esgotamento sanitário. Demonstração do estudo sobre análise de oferta e demanda dos empreendimentos a serem criados e viabilidade econômica do empreendimento. Demonstração de consulta prévia junto às concessionárias sobre a prestação de serviços e iluminação, abastecimento e coleta de esgoto. Demonstração de que leva a crer que uma obra dessa magnitude possa ser feita em apenas 24 meses, conforme anexo 3. E se nesse período já está contabilizado o prazo das certidões ambientais necessárias, como por exemplo, EIA-RIMA, EPI, AI, AIA, com as audiências públicas necessárias. Demonstração do valor exato a ser ressarcido pela empresa JC Gontijo Engenharia SA, pelo projeto constante no edital de chamada pública número 1 de 2014. E por fim, cópia da anotação de responsabilidade técnica do projeto de engenharia. Ato contínuo, pleiteia-se a publicação da presente indicação de forma integral em semanário oficial para necessária publicidade. Paulínia, 10 de outubro de 2014. Vereador Ângela Duarte e vereador Fábio Valadão. a palavra, vereador Fábio. Senhor presidente Danilo, companheiros, na verdade, acreditem, deu muito trabalho para entender. A PPP, que teve audiência pública semana passada. Grande parte desses questionamentos vieram de situações tormentosas, por mim e também pela companheira Ângela, verificados nos estudos que nós fizemos. Tivemos, inclusive, lá conosco a companhia do companheiro João Mota. E durante as apresentações, até discutíamos situações de bastante relevância. Vejam, a impressão que eu, particularmente, tenho, morador aqui da cidade de muitos anos, é que os dois prefeitos, ou principalmente o pai do atual prefeito, ele às vezes brinca conosco. A impressão que eu tenho, às vezes, é que ele. Tira projetos mirabolantes da cabeça dele e, de repente, ele enjoa e parte para outro e larga o problema nas costas da nossa cidade. Se nós puxarmos pela memória, aconteceu, inclusive com encantamento de grande parte da nossa cidade, o projeto que era de, então denominado Pirâmide aquela pirâmide linda e quando a gente via em 3D então parecia que a gente se via dentro dela. Eis que a pirâmide, ao que me consta, foi paga. Eis que me consta que o centro da cidade paga por isso até hoje e absolutamente nada foi feito. Tudo bem, foi só uma brincadeira, cansei, que era outra. Foi assim com o Parque da Mônica lá atrás onde teria um parque temático nos moldes da Disney e que seria construído um parque. E absolutamente nada aconteceu. Foi assim também com o sambódromo municipal, que encamparia diversos, é, diversas atividades, seria superutilizado, e está lá o um mico que o sambódromo é usado no máximo de duas a três vezes por ano. Foi assim também que aconteceu quando, na construção do shopping, e eu tenho convicção que grande parte dos lojistas compraram acreditando nas promessas de que seria um empreendimento maravilhoso e reconhecido no país inteiro como referência, e está lá o shopping, agora tendo que ter a, a administração por um interventor. Porque a empresa que veio aqui pegou a concessão e deu uma banana para os empresários que lá constituíram as suas empresas. Agora, gente, nós estamos falando de um projeto que dá a impressão que a pirâmide virou brincadeira de criança. Os valores empregados nessa PPP são valores de dar inveja até grandes projetos do PAC são valores de dar inveja, sem sombra de dúvida, aqui, na nossa região, a todo e qualquer outro projeto de PPP que tenha sido realizado. E eu questiono, cadê o interesse público? Onde é que está o interesse público dessa parceria público-privada? Enfim, são uma série de questionamentos realizados. Aguardo ansiosamente as respostas. E se eventualmente não vier, já estou preparadíssimo. Junto com o doutor João Mota, com a companheira Ângela, para agir em todos os segmentos que forem necessários. Obrigado, senhor presidente. Que vereadora Ângela. Eu vou iniciar a minha fala pegando o gancho do prefeito achar. Na verdade, vereador Fábio Valadão e demais vereadores, pessoal que está assistindo em casa e pessoal que está aqui presente. Na verdade, o prefeito brinca com a coisa pública, ele brinca com o povo. Porque não só os 118 milhões da pirâmide não saíram do papel, assim como o portal da Estrada da Ródia, que foi pago um dinheiro altíssimo, também não saiu do papel, e para a retirada de todos aqueles ferros foram pagos mais de 100 mil reais só para tirar a sucata. Assim como foi o portal de saída para a estrada da Pirelli, que foi construído. Vocês se lembram bem que colocaram uma réplica lá de um, uma barca, e era uma cobertura que parecia uma lona, foi retirado e foi construído o que hoje está lá, e que, inclusive, foram tiradas as estatuetas, e nós não sabemos onde está. Assim como foi com a lona do Rodoviária Shopping, que custou uma fortuna que é uma lona que vem da Alemanha e que hoje não consegue nem fazer a troca nem a manutenção e olha que essa lona foi muito criticada em época de campanha e em época de administrações anteriores e está lá até hoje sem nenhum tipo de conserto a PPA o meu visto foi uma audiência pública na verdade assim uma audiência privada particular dentro do espaço público. Para começar a restrição numa audiência pública limitando a participação de 80 pessoas, sendo que ali naquele momento tinham vários cargos comissionados. Ali tinha secretários que, no entendimento, deveriam estar nas suas repartições prestando serviço público para a população, porque essa é a função deles e não estar ali tomando o espaço do cidadão que foi para assistir à audiência pública, mas que não pôde entrar, que de público não tinha nada. Tem esse ponto da audiência pública, tem o ponto da, do shopping, do complexo do shopping, que os lojistas hoje eles pagam, inclusive, taxa de condomínio para a prefeitura. Eles pagam taxa de condomínio, mas têm que fazer a manutenção do shopping. O que será feito daquela novo centro que vem aí da parceria pública-privada, naquela região onde a maior gleba, na verdade, vai ficar para o espaço, espaço privado, que é uma área mista, que tem uma área altíssima, mais de um milhão de metros quadrados, e nós ficamos com uma porcentagem menor. E que em 30 anos aquele mais de um milhão de metros quadrados vai ficar pela bagatela de 62 milhões as empresas que investirem e é o nosso espaço é o nosso dinheiro sem contar que vivem colocando em xeque que a arrecadação municipal está caindo como que a arrecadação municipal de tributos está caindo e se pretende em 30 anos dar a isenção de recolhimento de impostos para quem investir na área as nossas reservas hídricas na, na colocação lá da audiência pública, ele colocou que será feito toda a parte de saneamento, toda a parte de drenagem, toda a parte de irrigação. Olha lá, como que será feito isso? Se saindo do Parque Brasil 500, nem no município é feito, nem nas ruas. Nós não damos conta do tratamento de esgoto. Nosso esgoto começou a, ter, a ser tratado em 2004. Então como que vai fazer tudo isso? Pagando R$ 31,50 o metro quadrado de uma área? Isso é brincar com a gente. Quem que vai poder comprar aquele apartamento, aquelas casas de condomínio que serão construídas naquele espaço? Aonde vai reverter esse dinheiro? Então tem muitos pontos obscuros nessa PPP, muitos pontos. Outro ponto importante é na Fazenda, a fazenda Santa Terezinha, tem pessoas que moram ali, famílias, desde 1985. Aliás, antes da área ser desapropriada pela municipalidade. O que farão com essas famílias? Onde essas famílias irão morar? Será que elas terão uma casa, terão um apartamento desse condomínio? Nada disso foi explicado. Então, eu. Fazendo esse questionamento junto com o vereador Fábio Valadão, trabalhando aí, indo buscar, pesquisar, reunir com profissionais que entende de PPP, na verdade, de PPP não tem nada. Não tem nada de PPP. Então, foram vários pontos. Espero realmente que o poder público nos responda a todas as, os a todas as perguntas, a todos os questionamentos, e que a gente consiga de verdade entender o que ele pretende. E eu fiquei muito preocupada e torno a falar foi com a fala do secretário chefe de gabinete dizer que esse era um sonho, era um planejamento da família Moura. Paulínia não é família Moura. Paulínia são cidadãos paulinenses e o poder executivo ele tem que realizar o sonho de cada munícipe de ter asfalto consertado, de ter saúde em dia, de ter segurança em dia, de ter educação em dia. Não dá para comparar, torna a falar Madri com Dallas, aqui com Paulínia, principalmente, onde tudo anda mal, onde tudo, tudo, tudo anda mal, não dá para ter como parâmetro, e torna a falar de novo. Aí vem a situação, inclusive, do funcionalismo público de novo... Porque o que demonstra a PPP é uma privatização de serviços. E são serviços públicos. Quem irá sustentar a Previdência em cima de todas as privatizações, em cima de todas as terceirizações que estão acontecendo no município? Então, isso me preocupou muito como cidadã. E espero e peço para que a população, inclusive, se intere do projeto, que procure o gabinete dos vereadores, que vão mesmo perguntar, que vão até o poder executivo, vão até a prefeitura, para começar na audiência pública, a audiência pública que de pública não tinha nada, nem o projeto estava à disposição para consulta na entrada, não tinha, não tinha projeto lá. O Conselho gestor que está aqui questionando, nós temos duas leis. Nós temos uma lei municipal, que o próprio governo criou, mas acho que esqueceu da lei, e que ele diz da constituição do Conselho gestor, de quem participa. E aí ele foi usar, para constituir o Conselho gestor municipal, a lei federal, burlando totalmente a lei municipal. Então, foi assim, muito muito mal planejado, foi muito mal feito. A audiência também não foi a contento. Nós não pudemos fazer os nossos questionamentos. Na verdade, nós tivemos que entregar as perguntas. O tempo não foi hábil para resposta. As perguntas não foram lidas na íntegra. Estava lá o vereador Iatecola, o vereador Custódio, o doutor João Mota, o vereador João Mota... Ele sabe, estava eu, o vereador Valadão, todos que estavam ali presentes sabem que a audiência foi encerrada sem ler todos os questionamentos. Quem nos garante que todos os questionamentos estarão na ata, se não foram lidos? Se nós não tivemos acesso. Então não teve participação popular. A participação popular foi vedada. Então que fique aqui também que chegando os questionamentos Todas as irregularidades serão levadas ao Ministério Público para o Ministério Público decidir se nós tivermos uma audiência pública ou se nós tivemos uma audiência privada. Então, meu boa noite, quero encerrar dizendo à população que está nos assistindo e a todos os presentes que nós estamos de olho nessa PPP. E essa PPP não será um novo golpe na popul população e não será uma poupança para ninguém, por durante 30 anos de existência. Boa noite e muito obrigada. Doutor Gustavo, até com a palavra. Boa noite, presidente. Só pegando um gancho da Ângela aí. Realmente estive presente na audiência pública da PPP, e realmente algumas coisas precisam ser elucidadas, precisam ser melhor explicadas, para que possa ser feita essa aprovação. Mas o que realmente me traz aqui, presidente, é falar sobre os dois requerimentos de minha autoria. Só para relembrar essa casa, quando foi feito o, PP, o Plano Plurianual, o PPA, 2014-2017, houve quatro emendas realizadas por este vereador. Uma delas, realmente, tem até que parabenizar o executivo. Está em execução, que é a reforma do posto de saúde do Amélia, posto esse que eu trabalho. O posto encontra-se em reforma, a parte interna já está praticamente pronta, toda reformada. Precisa agora dar o retoque final na parte interna, fazer a parte externa, para que o posto volte a funcionar no seu local devido. Que hoje ele se encontra de uma maneira improvisada, numa chácara, ali na região do João Aranha. Atendendo a população, tem que se deslocar um pouco mais, andar um pouco mais para ter acesso ao posto. Acredito que logo, acredito que até o final do ano nós estaremos de volta ao posto de origem. E aqui, presidente, eu coloquei a questão da construção do centro de referência de educação especial. Então, isso foi aprovado no PPA. Então, foi direcionada uma verba para esse ano ser utilizada para a construção desse centro de referência para educação especial e até o momento nada aconteceu então gostaria de saber executivo qual o motivo que não se iniciou haja já visto que já que foi deixada uma verba para que isso acontecesse e o outro requerimento é quanto à aquisição das academias ao ar livre também é um projeto de minha autoria projeto de academia ao ar livre é de 2011 eu fiz o projeto e até hoje não foi colocada nenhuma academia ao ar livre no nosso município e no plano plurianual ficou estabelecido três academias para o ano de 2014, três para o ano de 2015, duas para 2016, duas para 2017. Estamos aí já em outubro e até agora nenhuma academia foi instalada. E conforme eu disse anteriormente, a verba está destinada a esse a esse fim e até o momento não houve movimentação na instalação dessas academias no nosso município. Então peço aí que o executivo mande uma resposta para que a gente possa até o final do ano iniciar a construção desse centro de referência especial e também a instalação das academias ao ar livre conforme o plano plurianual. Uma boa noite. Vereador Dr. João Mota. Parabéns aos vereadores pelos requerimentos. Parabéns Fábio e Angela, pelo requerimento sobre a PPP. Eu acho que a PPP requer uma grande consulta popular para ver se a população quer e necessita dessa PPP. Uma vez eu fiz uma indicação de implantação de orçamento participativo aqui em Paulino. Eu acho que seria o caso mesmo né, de, dessa implantação do orçamento participativo para que a população saiba onde o, e diga né, onde o investimento público deve ser feito e se aqui tivesse o orçamento participativo, eu acho que dúvidas iguais essas a gente não estaria passando agora e que a população definiria os rumos do investimento público, né? então isso requer realmente uma consulta popular bem aprofundada. Obrigado. Vereador Ângela. Eu quero deixar os parabéns ao vereador Iatecola pelos requerimentos. O centro de referência para educação especial, inclusive, já foi objeto de indicação. As academias que não saíram. E quero deixar meu, meus parabéns especial ao vereador Danilo, porque nós moramos no bairro Jardim Europa e os moradores dali eles nos cobram muito a limpeza. Então, como está sendo transmitido a sessão ao vivo para que eles vejam? Que não só hoje o requerimento do vereador, mas o vereador já pediu a limpeza, eu já fiz indicação pedindo a limpeza, pedindo a solução da Sabesp junto ao mau cheiro, e para ver que a gente tem feito a parte de estar tá cobrando, de estar tá indicando, mas que infelizmente não tem saído do papel. Então, que fique bem claro, deixo os meus parabéns aos vereadores por todos os requerimentos essa noite apresentados. Requerimentos estão em votação. Os requerimentos foram aprovados, com ausência do vereador Santo Caprino e do vereador Barquinho da Bola. Passaremos a leitura das moções. Número 70, do vereador Marquinho Fiorella, congratulando-se com a comunidade Nossa Senhora Aparecida, seus animadores e organizadores do bairro João Aranha pelas festividades realizadas em comemoração ao dia de sua padroeira. Número 71, do vereador Danilo Barros, de apelo ao Congresso Nacional para a aprovação do projeto de lei número 3.338 de 2008, que fixa a carga horária dos psicólogos e da providências Número 72, do vereador Danilo Barros, congratulando-se com o grupo de pagode Nessa Onda pelo lançamento do seu primeiro CD. As moções estão em discussão. Eu gostaria aqui, rapidamente, de comentar sobre a moção número 70 de minha autoria, dar aqui os parabéns, pedir o apoio dos vereadores né, para aprovar, lógico, a moção. E dar os parabéns a essas pessoas, esses voluntários que trabalham animadamente na comunidade né? Nossa Senhora Aparecida, e lógico todas as comunidades, mas em especial a comunidade Nossa Senhora Aparecida, porque minha mãe e minha irmã, todos os anos, meus familiares estão lá juntos, e alguns vereadores aqui participam da festa lá sabe disso. Então, queria que deixar. Meus parabéns, minha congratulação à comunidade do bairro João Aranha, em comemoração ao Dia da Padroeira. Um grande abraço, um beijo especial a todos daquela comunidade que fazem parte da, da minha vida, desde quando cheguei aqui em Paulínia. Grandes amigos. E também quero dar os parabéns ao vereador Danilo Barros, pela moção que apresentou. Aqui para o grupo Nossa Onda, nessa onda, aqui na pessoa da Rosana, dos meninos aqui presentes, sabe, do carinho especial que eu tenho por todos vocês né, participam ainda na, da nossa caminhada já faz algum tempo e com certeza fizeram a diferença aí na, na votação do grande Danilo. Danilo, parabéns pela moção. Fica aqui o meu respeito e minha congratulação com vocês aí. Valeu. A palavra do vereador Danilo. Presidente, ele, o pessoal aí da do grupo, do conjunto, ficou até agora aí na sessão desde as seis horas. Então respeito a eles, eu gostaria que lesse na íntegra a indicação, a moção 70, número 72. Depois eu comento. Concedido. Moção número 72 de 2014. Congratula-se com o grupo de pagode Nessa Onda pelo lançamento de seu primeiro CD. Excelentíssimo Senhor Presidente, tenho a honra de apresentar em plenário a seguinte moção. O grupo Nessa Onda surgiu no ano de 2005, quando alguns amigos moradores do bairro Morro Alto resolveram se reunir para fazer uma roda de samba em um churrasco na casa de um amigo. Dali surgiu o sonho de formarem um grupo de pagode e foi aí que começaram a idealizar e correr atrás. Assim nasce o grupo que inicialmente ficou sendo chamado de Tirando Onda. O grupo começou a tocar em festas, aniversários e barzinhos. Passados alguns meses, receberam uma notícia de que o nome Tirando Onda já existia no mercado e aí foram obrigados a trocar. E o grupo passou a se chamar Nessa Onda. Começaram a batalhar, correr atrás de trabalho, fazer shows, mas tudo sempre foi muito difícil. Com o tempo, o grupo conquistou um público fiel na cidade que já os acompanhavam nos shows e esse apoio foi fazendo com que as portas se abrissem e ao mesmo tempo com as oportunidades vieram as dificuldades ainda maiores. O grupo foi crescendo porém a necessidade de gravar um CD ter seu próprio trabalho não podia mais ser adiado. No entanto o grupo não tinha recursos para tal. Tentaram empresários prefeitura e mas não tiveram apoio. Até Surgiu a ideia de marcar vários shows e guardar todo o dinheiro para destinar a gravação do CD. Somando a ajuda de mais colaboradores, conseguiram atingir o objetivo. Hoje, o CD acabou de sair com o título de Mais Gostoso, contendo quatro faixas promocionais. É um CD para apenas divulgar o trabalho, não será vendido e sim distribuído para que as pessoas conheçam o grupo e divulguem o trabalho. Etapa concluída. Agora o um novo desafio é fazer a divulgação do trabalho em rádios, internet e entre outras mídias. O grupo já conseguiu levar seu trabalho a diversas cidades, entre elas para uma rádio no Rio Grande do Sul. Faça ao exposto, submeto a apreciação dos nobres pares a presente moção de congratulação com o grupo de pagode Nessa Onda pelo lançamento de seu primeiro CD. Paulina, 10 de outubro de 2014. Vereador Danilo Barros. Sim. Falando da bola ali, aos poucos está vindo mais para frente ainda. Né? Sons, senhor presidente, quero só aqui parabenizar o grupo Nessa Onda, amigos ali. Nós crescemos no Morro Alto são talentosos e é um motivo de grande orgulho estar homenageando eles nesta noite. O presidente aí é cantor, sabe que é difícil lançar um CD, gra gravar um CD, e eles conseguiram. E eles querem apenas assim divulgação nesse primeiro momento. Então aqui é a Casa de Leis nós temos público ao nosso redor, à nossa volta. Então quem puder ajudar propagando o grupo nessa onda, indicando nas festas do, dos nobres, vereadores, não, não ou indicando acabando, tá? aí com contatos fora também da nossa cidade, vai ajudar muito o grupo. E o grupo tem encontrado dificuldades ante a secretaria de cultura, que foi relatado para mim. Eu vou conversar com a secretária, marcar. Eles querem um espaço para ensaiar, um espaço para passar as vozes, é, testar os equipamentos e não tem encontrado e é um grupo que da cidade não, não tem o conhecimento de outro grupo no momento que está aí em exercício, cantando, é, unido, funcionando, então conte com a minha com meu apoio, conte aí com a minha dedicação e espero poder ajudar, dar um empurrãozinho aí no grande sucesso que vocês terão no futuro. Eu tenho certeza que eu estou aqui fazendo uma moção para um grupo que vai ser notícia aí no Brasil. Eu tenho toda a certeza. Então parabéns em nome do Negro ali carinhosamente que eu chamo. Então é no seu nome aí parabéns ao grupo nessa onda. Deus abençoe a carreira de vocês. Uhul. Vereador Zé Coco. Senhor presidente. Gostaria de parabenizar o senhor presidente pela moção que congratula-se com a comunidade Nossa Senhora Aparecida e seus animadores, organizadores e os simpatizantes e colaboradores. Também gostaria de parabenizar a equipe do Crisma que faz sempre estar presente e trabalhando pelaquela comunidade com muito amor e carinho. Então, gostaria de parabenizar pela grande festa que houve lá em homenagem à padroeira, Nossa Senhora Aparecida. E também gostaria de parabenizar o nobre vereador Danilo, que congratula-se com o grupo Pagode nessa onda pelo seu primeiro CD. Parabéns, boa sorte a todos os integrantes e que Deus abençoe a todos. Uma boa noite ao público que está presente e àqueles que estão na sua casa assistindo a nossa sessão. Uma boa noite a todos e até breve. Vereador, Dr. João Mota. Também quero deixar aí uma saudação para o grupo. Eu já tinha conhecimento do grupo há um tempo atrás, através da Rosana. Parabéns pelo trabalho de vocês, parabéns, Rosana, também, por estar. Ajudando e colaborando para o grupo se desenvolver, e se Deus quiser, torço por vocês, vocês tenham bastante sucesso, que levem o nosso, nome de nossa cidade. A gente vê aqui que Paulínia tem muitos artistas, e eu acho que o município tem que valorizar nossos artistas, nossa Prata da Casa. Semana passada foi feita uma homenagem aqui também para o violinista Rodrigo Nali. Então, a gente tem muita gente boa, e eu torço muito pelo sucesso de vocês. Parabéns e vamos divulgar o grupo e divulgar a cultura e a música paulinense. Parabéns. Vereadora Dilcinho. Parabenizar o presidente da casa, Marquinho Fiorella, pela moção para a comunidade do João Aranha, que sempre... Desenvolve as festas e, são, e sempre são muito boas e bem organizadas. Aproveitar para parabenizar também Danilo Barros pela moção ao grupo de pagode nessa onda. Qual parabeniza em nome da Rosana também, que já conheço já tem um tempo bom. Grupo que vem fazendo sucesso. Espero que o Danilo tenha profetizado aí vocês façam sucesso no Brasil inteiro, levando também o nome de Paulina e que esse CD seja o primeiro e muitos outros que vocês consigam gravar aí. Quanto sempre conosco aqui nessa casa, acho que todos estão dispostos a colaborar com os, com os artistas da cidade, né, com as pessoas que buscam e que se empenham nesse nessa luta que não é fácil. Hoje até um grupo se consolidar é uma tarefa muito difícil, des, precisa de muita determinação dos integrantes, união e tenho certeza que vocês vocês têm isso aí de sobra. Parabéns, Danilo, parabéns ao grupo e boa noite a todos. Vereador Dr. Gustavo. Presidente, queria parabenizá-lo pela sua moção de congratulação com a comunidade Nossa Senhora Aparecida pelas festividades. E também parabenizar aí o amigo Danilo, que se, se congratulando com o Grupo Pagode nessa onda. Parabéns ao grupo. Que tenham o sucesso que vocês almejem, que Deus dê sabedoria para vocês, para que vocês consigam atingir o objetivo de vocês e crescer e levar o nome de Paulínia para toda a região e, quem sabe, para todo o Brasil. Parabéns para vocês, sucesso e boa sorte. Vereadora Ângela Duarte. Quero deixar registrado os meus parabéns aos vereadores pelas moções de. Congratulações e deixar em especial meu, meus parabéns à comunidade Nossa Senhora Aparecida pela comemoração de 50 anos lá no João Aranha. E eu estive. Na, na missa à noite, aqui, em comemoração ao Dia da Padroeira, Nossa Senhora Aparecida, no dia 12. E foi muito bonita a homenagem e muito bonito o que a comunidade está fazendo com a oração do nascituro, pois lá os representantes da saúde e pedindo pelo município e pelos profissionais da saúde. Para que eles cuidem com muito amor, carinho e, dedica e dedicação de todas as crianças que estão sendo geradas e as criancinhas pequenininhas do nosso município que já nasceram. Então, ficou, foi muito bonita a homenagem. Deixo aqui os meus parabéns à comunidade. E também deixar os meus parabéns ao grupo, nessa onda. E dizer para eles que, infelizmente, a cultura tem 118 milhões no orçamento da sua pasta e vocês com dificuldade em arrumar um local só para fazer o repasse das músicas, só para fazer os ensaios. Esses são os artistas das no da nossa cidade. Esses são os verdadeiros dono do patrimônio cultural da nossa cidade e da verba destinada à cultura. Então meus parabéns que Deus abençoe grandemente a profissão de vocês que esse seja o primeiro de muitos CDs e que nós queremos assistir vocês aí nos programas no domingo à tarde. Parabéns rapidamente aqui, antes de passar a palavra para os vereadores, eu falei da minha irmã, da minha mãe, do pessoal que trabalha na comunidade, não poderia deixar de falar, Flavião, de você. Chorão. Esse menino especial que trabalha para o Zé Coco, que faz um trabalho belíssimo na comunidade do João lá também parabéns. Viu? E só lembrando do grupo Nessa Onda, eu recebi algumas músicas que a Rosana me mandou. Se depender da minha torcida, de uma música daquela lá, vai estourar nacionalmente. Eu falei para a Rosana, ouvimos juntos. É, está na sua voz, né, nego? Está na sua voz? Com certeza, ó. Depender da minha torcida, já estourou. Vai, vai firme aí que vai dar certo. Então agora vamos passar a palavra para o vereador Adilson. Você já falou? Deixa esqueci. Então, o vereador do, o Custódio. Saudar aí a, as iniciativas dos vereadores em congratular com as pessoas que estão fazendo coisas em Paulínia trabalhando com a comunidade Nossa Senhora Aparecida no dia da Padroeira as festas têm sido muito bonitas esse ano não pude ir mas tenho ido sempre que posso e tenho certeza que esse ano também foi muito bom e o grupo nessa onda aí que tenho acompanhado de longe através do Facebook e vejo que vocês têm batalhado aí a gravação de uma de um CD é um passo importante aí da consagração de uma banda, né? Atalha bastante para se firmar Eu tenho tem uma pessoa na minha família que também tem um músico e a gente vê a dificuldade aqui em Paulínia em ter é, apoio, Porque não tem jeito. Às vezes as pessoas Usam a garagem, o estacionamento da casa para gravar o quarto né, do, de uma das pessoas, mas a necessidade de ter uma, uma estrutura mais aparelhada e que muitas vezes os músicos, que também têm outros afazeres, família para cuidar, o trabalho, não dão conta. Então, a importância aí, e a atenção aí do vereador Danilo dessa vez, né, que percebeu aí. O esforço desses músicos, mas a vereadora Ângela tem toda a razão aí, que a municipalidade deveria ter um olhar para os músicos de Paulínia, que tem muita gente boa, fazendo música, fazendo arte, fazendo teatro, vontade de fazer cinema, e, no entanto, o dinheiro da cultura está esvaindo aí para fora do município, e os músicos, às vezes ficam é, sem opção de trabalhar por conta dessa falta de atenção e inversão de prioridades parabéns ao Danilo aí que percebeu aí essa, esse potencial desses músicos aqui do grupo nessa onda muito obrigado bem comentado pelo vereador Edilson que se depender da torcida da câmara essa onda vai virar um tsunami né Edilson com a palavra vereadora Cimeia gostaria também de cumprimentar o grupo e no nome da Rosana de parabenizar a todos parabenizar também o vereador eh, Danilo Barros até mesmo porque isso é super importante para qualquer na verdade grupo que está lançando o seu CD é a homenagem de congratulação vem reforçar né então, no nome da Rosana, a qual eu conheço há muito tempo, ela e toda a família, gostaria de parabenizar a todos. Obrigada. Vereador Doutor Fábio. De maneira bem breve, senhor presidente cantor aí, Marquinhos Fiorella, parabenizar primeiro ao presidente pela moção de congratulação à comunidade Nossa Senhora Aparecida. Trabalho. Maravilhoso, então, em nome do Flávio, parabéns pessoal da comunidade. Parabenizar ao Danilo também pelas moções e principalmente o pessoal do Nessa Onda. Eu sou um cara que frequenta bastante as festas aqui da cidade, já vi o grupo tocar algumas vezes. É, é redundante falar que todos nós torcemos e muito pelo sucesso de vocês, e é redundante também falar infelizmente, do pouco caso do município com, com, os, com os nossos artistas, que pese o volume monumental de dinheiro que sai todos os anos para a indústria cinematográfica e para artistas de fora, e nada contra Rubem Eval, nada contra a, a secretária Mônica Trigo, mas absolutamente tudo em favor aos nossos artistas, e aqui, homenageado no pessoal, Nessa onda. E pedir para o presidente, então, aproveitando já o apoio de todos os colegas, por que não pensar na contratação dos meninos para nossa festa de final de ano? Né? Eu acho que seria bacana eles agraciarem a gente um pouquinho com o talento deles. Está feito o pedido aqui para o presidente. E entendo que com o aval aqui de todos os colegas. Parabéns, boa noite e sucesso. Vereador Tiguila Paz. conseguir um cachezinho já tá vendo né o presidente os vereadores gostaria primeiramente de parabenizar o vereador presidente pela moção. não pude estar presente porque caso meu filho estava doente esse final de semana mas minha mãe estava presente lá nas festividades e minha mãe falou maravilhas da, da comunidade então parabenizo o presidente pela pela moção parabenizar também o vereador Danilo Conheço a, a banda e acompanhei desde o início. É hoje o Cheno está aqui, está o Nego, o Mateus, a Rosana tocaram já em, em aniversário meu. Então, tá, é, parabéns Danilo. O trabalho da banda são os remanescentes do antigo, né? Da, das antiga, da, da de banda de pagode hoje na cidade eu acho que é a única. É, mas também lembrar Danilo. Você falou de bandas na cidade, mas também temos outras bandas de outros segmentos, de outras, né? O Júlio Gustavo. Então temos muitas, muitos é, bandas na cidade que têm condições de estar tá em alto nível como vocês, né? Então parabéns Danilo, parabéns à banda a, nessa onda pelo excelente trabalho. Eu ainda não vi a música, mas a gente vai e com certeza aí uma festinha para o final do ano tá tocando para gente. Valeu? Parabéns, galera. Vereador Cuco, Senhor presidente, gostaria de deixar registrado também aqui que hoje Paulínia conta com um estúdio, a qual tem um responsável, responsável, um amigo chamado Maurício Miller, a qual já indiquei, já encaminhei algumas alguns artistas do nosso município que gostaria de gravar o seu CD, que gostaria de estar lá gravando. Então Paulínia tem a Secretaria de Cultura. Que hoje o responsável é o Maurício Milha. Então, Paulina tem sim dado apoio à cultura e a quem gostaria de gravar o seu CD. Vereador João Mota. Também quero dar os parabéns para o nosso presidente, por congratular com a nossa Igreja Católica do Jaranha, né? E dar os parabéns para o Danilo também. E não podia dar os parabéns para o nosso grupo aqui. Pode contar comigo, precisar de alguma coisa. Estou com vocês aí. Depois me dá um CDzinho para mim. Hein? Vai ter que ajudar a bancar o CD, vocês estão ah. precisando de ajuda, João. Então, ó, já fica aqui convidado vocês para a festa de confraternização da Câmara no final do ano, atendendo o pedido do vereador Dr. Fábio. Vamos combinar depois um cachezinho que dá para o presidente pagar. Acabou, tá gente? As moções estão em votação. As moções foram aprovadas com 12 votos, com a ausência do vereador Sandro Caprino e do vereador Marquinho da Bola. Votos, requerimentos de pesar encaminhados pela presidência. Número 383 do vereador Dr. João Mota pelo falecimento de Carlos Alexandre Moisés. Número 384 do vereador João Mota pelo falecimento de Maria Conceição Gama. Número 385, do vereador Marquinho Fiorella, pelo falecimento de Fátima Alde de Souza e Maria da Conceição Gama. Número 386, do vereador Custódio Campos, pelo falecimento de Maria da Conceição Gama. 389, da vereadora Simés Anon, pelo falecimento de Maria da Conceição Gama. Número 392, do vereador Duca Zelato, pelo falecimento de Fátima Alde de Souza. Número 396 do vereador Danilo Barros, pelo falecimento de Maurício da Mata Furniel e Carlos Alexandre Moisés. Nada mais havendo a ser tratado e ninguém querendo fazer uso da palavra, comunico a realização da vigésima sessão ordinária no dia 28 de outubro, terça-feira, às 18 horas. Agradecendo pelas graças e proteção de Deus, a Câmara Municipal de Paulina encerra os trabalhos dessa sessão. Boa noite a todos, fiquem com Deus. Eu gostaria de convidar o pessoal do, do grupo para tirar uma foto comigo, com o vice-presidente aqui, se for possível, por favor.